Aloha, estamos aqui em mais um episódio Aloha Podcast e hoje temos uma convidada muito especial, uma pessoa muito querida, que foi campeã brasileira do surf feminino, Tainá Ikel. Prazer imenso da Praia da Guarda, muito bom ter você aqui. Aloha. Aloha. Bem-vindo aí, <laughs> né? E é, foi interessante para a gente marcar para você vir aqui. É, foi complicado, porque eu tinha que acabar o campe a bateria, né? Você foi a campeã e também tinha a premiação, então foi tudo corrido, né? Com certeza. É, primeiramente, eu quero agradecer o convite por fazer parte disso aqui, muito legal. É uma experiência nova para mim, eu nunca participei de um podcast, então é a primeira vez. Obrigadão pelo convite, muito irado aqui. E vamos que vamos, né? É. Foi muito legal poder estar aqui no Rio, foi corrido para mim, mas foi bem maneiro, assim. É, e... O título. Ficou para a guarda do baú. Né? <laughs> o que eu acho legal também foi só sua alegria, a vontade sua de gravar, né? Porque tudo estava complicado, né? O campeonato, o mar grande, as baterias... Primeiro campeonato, né? Estava flat o tempo todo. Então, as baterias ficaram todas... É assim num curto período, né, para acabar o evento, né? Foi então... foi a janela do ano mais co corrida, na é, verdade. É, e o mar grande, né? Então, No início, na verdade, não tinha onda nenhuma, né? É. Na terça-feira que foi o primeiro dia da janela, tava zero, zero de onda, zero. E aí eu nunca tinha visto assim o um rio tão pequeno, Z... né? E zero assim a bancada não quebrava de jeito Flat. De nenhum. Flat total. <laughs> E aí, no segundo dia, as meninas entraram na água, né? E tiveram dois rounds. Então, eu participei, passei os dois rounds, foi bem legal. E foi nesse dia que eu me tornei a campeã brasileira profissional. Oh, muito bom, fico feliz. Foi bem feliz. especial, assim. Eu queria aproveitar aqui e agradecer os patrocinadores Simples Reserva. São uma marca bem legal, né? Eles mandaram até um presentinho para você aqui. É simples, mas que é demais. Irado. Né? Muito obrigada. E quem quiser comprar, bom, né? Receber um pode, presentinho. pode abrir aí à vontade, oh, de se olhar, com faz a observação. É legal que o, a malha deles é, é um cotton é algodão Olha. peruano, então é super macio. Nossa, vê? diferenciado também. N não, é não é Então é legal porque ele é assim, macio, cai legal. E também são Nossa. cores assim, simples, básicas. Tudo que é simples é Virado. bom, né? Com Viajar para uma viagem, o um pôr do sol... <laughs> Está com os amigos, está com a família, muito eu bom. mais uma cor que combina que eu gosto também. É? <laughs> que bom, bem-vinda. E eles abriram agora, só tem uma loja, que normalmente todo mundo compra pelo, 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 como é que se fala? Pelo Aloha 10, você tem 10% de desconto. Né? Então, você entra no site, é, entra no QR Code e compra. Né? Então, Aloha 10 é o desconto. Muito bom aí, né? Irado. E, e realmente, a malha é super diferenciada, é. né? Muito legal. E o que é legal é que eles abriram mais... Além da loja do Barra Shopping, abriram mais uma loja no Norte shop E eu fui na inauguração do Rio Sul. Encontrei vários amigos lá, toda rapaziada. Foi bem legal. E só uma coisa que vai fechar com chave de ouro. Vamos chamar aqui o Gurume, no final do programa. Está com fome? Sim. Que vai ser meu... É meu almoço que... <laughs> Vim preparada e, e, e você alguma vez já experimentou o gourmet? ontem pela primeira vez a gente é? pediu pra comemorar o é. título de campeã brasileira ah, profissional. É? Mas como por... é que você escutou falar do gourmet? Na verdade eu vi do programa ah. e... e... Muitos dos meus amigos me indicaram um gourmet, e aí eu fiquei curiosa para conhecer, né? Lá onde eu moro não tem tanta opção assim e aí eu cheguei aqui, eu falei, eu tenho que provar esse. Então, hoje e foi eu... num dia especial. É, é, é <laughs> muito bom. Mas você pegou o nosso desconto? A ah, ah, 25% de quando a... hein? não peguei não eu não pegou fiquei arrependida. Olha, então já vai pedir de novo. Mas lá no ser... sul da guarda eles não entregam, mas tem que entregar daqui né? a <laughs> pouco. Né? Daqui a pouco vai ter lá então, a nova franquia em Floripa, pelo menos, é. poder... E queria também te dar uma, você não esquecer de mim, nem seu pai, sua família, tem outro presente aqui e pra você, que isso? da Cia Duarte. É? Tá chegando o Natal, né? Então é o seguinte: tem que cheia de presente, irado Pode abrir que esse daí você vai gostar. Obrigado, Léo, essa lembrança aí tão legal. É, essa é uma Nossa. joia rara. Você não vai ficar livre de mim, nem teu pai. Olha irado. só, pode abrir aí. Eita. Olha! Irado, hein? É, essa ó. vai pro meu quarto, hein? É, é <laughs> mostra aí pra galera. Ah, galera, aloha! Alô! Amigo de Souza, é irado, aí. que então, honra para mim! Que, que bom! E eu fiquei tão Muito feliz da, a, da sua vontade de ser entrevistada, de participar, que isso é legal, porque foi corrido, mas. Deu tudo certo, né? Com sempre certeza. dá tudo certo, né? Com certeza, para mim é uma honra estar aqui com você. Muito bom! Como é que você. Tainá, conta para gente como é que começou a ser, gostar do mar? Foi através do seu pai? Foi lá na guarda mesmo? Como é que foi o início do surf? O início do surf para mim foi tipo muito natural, né? Porque o meu pai é, surfa há muitos anos, é, faz prancha também. Okay. Então, nossa, escolheu a guarda para morar para poder aprimorar no surf, porque lá tem altas ondas também. Naquela época que ele conheceu, foi algo, nossa, que de altas ondas assim, especial para ele, com certeza. E acabou ficando. E aí, conheceu a minha mãe, tiveram meu irmão, que também surfa. Ah, é? E a, até minha cachorrinha surfa lá em casa. Surf family, surf family. <laughs> family total. É. Qual é o nome do cachorro? É, é a Happy. É Happy. A ah, rap Happy Surfista. Tá. Pega é até o Instagram dela depois. Pe pe ah, vou pegar, pega a ondas mesmo? Pega a ondas, pega a ondas. É, que bom. Eu, eu, sou contempor... é, eu sou mais velho que seu pai, né? Aham. Mas a gente competiu lá em Santos algumas vezes, em Guarujá. É, né? Carlos Cachote, né? Carlos Cachote. Por que Cachote? Porque <laughs> ele pegava muito Cachote? Esse daí eu não vou saber te responder, mas ele vai! Ah, então vamos perguntar a é. ele aí como é que vai ser. Com certeza. E, e é, com que idade você começou? Foi com seis anos de idade que eu realmente comecei no surf, né? Eu, ele introduziu assim quando eu tinha uns dois aninhos de idade, mas eu acabei, tipo, caindo assim da prancha, fiquei meio traumatizadinha na, na época, assim. E aí ele ficou tranquilo, não me pressionou, nada. Fiz outros esportes também. Quais? Aí eu, eu, eu lutei judô ah, é? e fiz balé também. Ah, então, então se, assim, nada se, a ver uma se, coisa com a se, outra, se né? Se o cara vier tirar onda contigo, dá logo ah, um balão lá, nele. <laughs> não tem essa. Não, hoje em dia eu ainda pratico Muay Thai também. Ah, é? então, Só viu, de ó, hobby, olho né? Só de hobby, Não, mas eu é gosto. bom porque não, não consegue pegar onda, treinar, é um treino pesado. Então é legal ter algum tipo de lazer com que certeza você possa sempre né ajuda até hobbies. psicologicamente também é algo muito legal né Pô. e aí para mim foi muito natural assim é, começar no surf também e aí eu, depois com seis anos de idade eu pedi para surfar ah, é? lá na guarda onde eu moro eu vi um amiguinho meu indo assim a mesma idade o pai dele levando ele que... e o Suel Henrique um ah, é? foi um menino que era é lá da guarda e aí eu vi ele indo assim eu falei ah pai me leva lá Pô. e ele me levou é, gostei eu... muito e quis Ficar surfando. Eu acho que nesse início do Santos, quando está começando, é legal fazer a pessoa. Teu pai deve ter feito isso. Integrar com o mar, não ter a preocupação. Que já começa a pegar onda, manda um abraço não, assim, é. fazer uma integração, saber mergulhar, saber curtir o oceano, se sentir bem dentro d'água, água. Exatamente. Né? Isso eu fazia desde pequena. Eu amava ir pra praia. E aí, independente de surf, assim, não tinha nada a ver. É, com dois aninhos, como eu te falei, ele introduziu no surf, eu acabei não gostando na época, assim, porque eu tive esse leve traumazinho. E aí eu não. Mas, não ia para o surf, né? mas eu ficava ali na praia no rio porque lá na guarda tem um rio maravilhoso, paraíso, né? né? Nossa, agora ele tá um pouquinho mais fraco, infelizmente, mas é, naquela época, nossa, era muito forte o rio e eu ficava lá jogada brincando, maré enchendo, maré enche... subindo, né? Nossa, de todos os jeitos. Então, realmente eu é, sempre tive na água, assim, gostava muito de estar ali. O seu universo é o mar. É lá, o mar total, é... independente é... do surf, né? Se... E aí foi Se É um tesouro muito grande, né? Com certeza, nossa. Pô, fala é um pouco muito... sobre essa intimidade com o mar, você gosta de remar, mesmo sem onda? De outra... Com certeza, mergulhar, poder estar é. tá na praia, né? Eu gosto bastante, eu sou literalmente a ratinha de praia, assim, que eu fico jogada na praia, eu gosto de passar o tempo lá e, e também mergulhar, tá dentro da água, natureza, né? Não tem igual, e onde eu moro é um paraíso total, tem, assim. Tem um personagem que eu gosto muito, um grande amigo meu, a... Talvez você conheça ele, Picuruta Salazar. Com certeza. Ele, foi o primeiro cara a ser convidado. Ele e o Paulinho Franzini, meus amigos. Foi o primeiro episódio, foi com ele, né? Irado. Aquele cara, Especial, go... hein? Especialíssimo, né? Por isso o primeiro. O né? pai dele foi para lá na guarda, né? Quanto tempo atrás? Nos anos 80, Nossa. né? deve ter sido há muitos muitos anos. É. Eu conheci ele quando Senhora era criança. Alexandre, né? Com certeza. Que Fez foi... parte ali da minha infância. Você sabia Morava que eu na... que levei? Tadinho. Olha como é que eu era louco, né? Agora eu sou doido. <laughs> eu levei o Picuruta <laughs> e o Almir e fui responsável na embaixada americana por eles. Você vê como é que e eu não bebi, Nossa. hein? né? Que é muito, né? muito bom, né? Levei de falar. E Picuruta, um orgulho muito grande. E Picuruta até falando, no primeiro dia que ele chegou lá, ele ganhou do campeão americano. Nunca tinha surfado em Sunset. Nossa. Botei na água, fui para dar um d'água com ele, para posicionar ele, que eu era o cad dele. Brasileiro desconhecido, ganhou logo do campeão americano. Foi lá e é, mostrou aí, como é que se faz, né? Mostrou como é que é. O cara é cascudo mesmo, né? Com certeza. E é, como é que é a sua trajetória até o primeiro patrocínio? Foi difícil, foi fácil? Teu pai que ajudou? Como é que foi? O então, meu primeiro patrocinador foi a uh, Mormai. É, Mormai? Mormai, uh -huh. é, E aí, realmente, assim, foi algo muito natural também, porque eu tive uma primeira competição, que foi na praia de Garupabim, ali no centrinho de Garupaba. E, nossa, foi ali que eu conheci também é, o Luiz, que na época trabalhava na Mormai. E aí, no meu segundo evento, ele foi conversar com meu pai. Assim, ah, é? nossa, será que a gente poderia fazer um trabalho juntos? Alguma coisa do tipo, assim, na época. E meu pai acabou nem, nem comentando muito comigo, porque quis deixar natural, sabe? Queria mesmo que eu me divertisse dentro da água e eu comecei com os meninos competindo, que na época não tinha feminino, né? E até os meus 10, 11 anos eu competi contra os meninos. Que bom! Em vários é... outros circuitos, né? É, até bom. no Hangul Sufi que teve, era só masculino, eu consegui vencer. Fui a vice-campeã do ranking geral. E os, e os garotos ficaram bravos, também. né? Ah, sim. Até que chegou um dia que, eu, que eles vetaram a minha é, participação. É, não, chega <laughs> Agora já era. Não, não aguento mais mas e é aí... legal que você participou de todo esse processo de emancipação do surf feminino, né? Com certeza, para mim foi muito especial. Por é, exemplo, e... hoje em dia ter esse circuito do Rang Surf com a categoria feminino, algo que eu fiquei muito feliz, porque foram vários anos pedindo para isso é, acontecer. Uma conquista, né? É, com certeza. E, e, e na minha opinião, eu acho que o surf feminino é, é um, uma das categorias que mais cresce no Brasil e no mundo, né? Com certeza, é. ao, ao longo do tempo aí está crescendo Os bastante. Nos últimos três, quatro anos que foi assim, E né? a tendência é... As mulheres cada... dominarem, é, com né? Com certeza, a Nossa. tendência é só aumentar, né? É, não, e é legal ter a presença feminina dentro da água, que a galera fica mais na D, relaxa, né? <laughs> claro, acha, a galera fica acha... muito tensa. Ei? Ei? <laughs> e não. aí, o... chegando mais... Nossa, já sofri algumas coisas que foram um pouco desagradáveis também, pelo fato de às vezes não ter muitas meninas dentro d'água, né? Já, quando eu era mais nova, já aconteceu algumas situações é, meio ruinzinhas, mas faz parte mas aí. Mas conta uma dessas aí pra Uma vez eu tava na Indonésia. Indonésia. Em Nias, ah. surfando, e aí eu o cara não passou a onda e eu fui na pontinha da onda. Eu era bem novinha, eu tinha, sei lá, eu acho que 11 anos de idade, assim. Ah, foi no e, rabo. No rabinho da onda, é, assim. E o cara não passou. Ele é assim. não ele realmente não tinha passado a onda e aí eu saí da água e ele tipo veio atrás de mim querer brigar comigo tipo Brigando. atrás de, de mim no riff assim eu lembro que essa vez eu fiquei com medo sabe tipo brigar comigo jogar prancha em mim assim que trouxa, eu né? saí Ei, correndo que trouxa. é com certeza ah, se fosse hoje, eu me definiria de outro jeito. É, não, não, mas chega a ser ridículo, né? O é, cara. Não, é, ainda mais porque eu tinha 11 anos, né? É, não, e também pelo fato de ser uma mulher. Teve um Com incidente, certeza. você viu, lá na Indonésia? Não, nesse caso, eu era uma criança, né? Então, é, teve um incidente da lá da na Indonésia. Indonésia que um brasileiro... É, ligou com uma menina você lembra disso? Sim sim eu vi Caramba. alguma coisa do tipo na internet é uhum. muito triste né ver essa é. a mulher tá mais para equilibrar pegar bem Lógico. curtir daquela e sorte. muita eu acho que muitas vezes também surfa algumas melhores do que essas pessoas ali que é. ficam entrando na neurose é, eu acho que o surf é um ambiente de relaxamento né total natureza é. né as pessoas é. vão ali para se divertir mas realmente o que que você acha do crowd Crowd é difícil, o crowd né? É, é Crowd é Crowd, é, é, crowd. é complicado é. falar sobre o Crowd, né? Mas dependendo do lugar tem gente que respeita bastante, tem lugares que nem tanto, tem que saber respeitar, né? Eu é, acho que Eu acho que o princípio é sempre importante, você vai surfar no lugar, você Respeito às pessoas. Que, principalmente eles... que moram ali é. e que surfam ali diariamente também, é, né? É, Acho é, que o de, respeito... Depois pega uma onda boa, mostra claro. que surfa legal, aí já começa... É recíproco daí, é, né? Aí já começa a rolar aquela intimidade, né? Com Primeiro, certeza, com as ondas humildo, também, né? Vai humil, conhecendo. Humildade, né? Com oh, certeza. legal, hein? E fala um pouco do espaço feminino, das mulheres, como é que estão conquistando, tem tido tantos campeonatos, campeonatos femininos. Eu mesmo, ano passado... É, final do ano passado novembro dezembro fiz um campeonato só é, festival de surf de Marisias, era só para mulher né é, deram eram quase 40 mil de prêmio né foi assim em cima da hora mas foi muito legal fizemos de feminino de pranchinha e de pranchão foi muito legal que legal como Nossa. é que estão os eventos assim tem muitos eventos então literalmente tá crescendo muito assim. E um dos campeonatos que eu fiquei bem feliz que aconteceu foi o que eu já falei do hang Lucy Attack, inclusive esse Dream Tour que eu venci, é a premiação igual para as mulheres e para os homens. Igualdade, igualdade no... total. Então chega. isso foi algo que muito legal assim, é. porque a gente viajava às vezes para o outro lado do mundo e recebia muito menos de premiação que os homens, e tá sendo, raro, que, tá sendo que viajava muito igual, assim, tinha que treinar igual. Os e, gastos enfim, são os mesmos, Os né? mesmos, e recebia menos. Então, isso foi algo muito legal, assim, muito importante, que eu achei que mudou bastante. Que bom, né? Como é que você está vendo o trabalho da CBS? Está bem melhor, não está agora? Com certeza, o nosso é. trabalho da CBS está sendo essencial ultimamente, é. né, para o surf brasileiro, para todos os atletas é. em si, não só para as mulheres. Eu acho que tem sido um trabalho muito legal e foi de muito sucesso, é. né? Não, e é legal porque o surf evolui, né? Assim, assim, todos nós como evoluímos, um todo, né? fortalece, que é, né? que é uma troca é, né? recíproca é, muito e legal. E também, você vê que o surf hoje em dia, não só com o trabalho da, da CBS, como da, da WSL, do Ivan, né CBS do Teco, fortalece, todo mundo passa a, a, a entender o surf, antigamente era restrito certeza. ao universo da rapaziada do surf das meninas do surf, agora... Vai no supermercado, nem o quê, vai no banco, é. pega o ônibus, o cara, ah, eu te vi, né? mais assim, comercial, assim, também, né? É. E também é, tem uma visibilidade muito maior, né? É. Agora, nossa, o Esporte TV estava ali é, passando a premiação ao vivo também, então, muito nossa, bom, a visibilidade né? para o Brasil inteiro e até para o mundo, né? O é. surf está crescendo é. muito, é, né? Legal, e o Brasil tem tido um, um destaque, assim, espetacular. Quem são os melhores atletas é, do, do surf profissional do feminino, primeiro? Quem são as pessoas que concorrem com você? No mundo assim, não, aqui no Brasil. Aqui depois no Brasil depois vamos falar da WCL. Eu acho que nossa, a gente vê pelo circuito brasileiro profissional é difícil dizer uma pessoa não, poucas mas, assim, mas sim. eu acho que todas que estão ali, por exemplo, o Dream Tour, ah. que tem, eu, acredito que 24 melhores mulheres, não tenho certeza, mas tem é, as melhores do Brasil, né? Então concorrido. Concorrido. É algo, nossa, muito quem, acirrado. Quem ficou em segundo, por... terceiro do ranking? Nesse evento nosso terminou hoje, então foi é. tipo, tava ah, disputa até agora ah, é? sobre o, aham, sobre a, a vice liderança do ranking. Eu fui a campeã, né? E em segundo foi a Juliana dos Santos. Da onde que ela é? Ela é do Ceará. Ceará, oh, que legal. Ceará, né? É legal é, porque fica Brasil é, Wide, né? né? O lá Santa de baixo, Catarina, lá de e eu acho que ficou em terceiro a Julinha Duarte, aqui do Rio de Janeiro. Ah, é, então, literalmente, não, um lugar então diferente. É tudo, né? É o é, Brasil é, inteiro, sul, né? Centro e Nordeste então, também. Então, legal também que eu achei que o trabalho da CBS tem sido bem feito por conta disso. São seis etapas durante esse Dream Tour, foram é, várias paradas diferentes, né? Foi começou em Xangri-Lá, lá no Rio Grande do Sul. Então teve etapa no Nordeste, teve etapa lá em Santa Catarina também, finalizou aqui no Rio de Janeiro. Então foi nossa muito é. legal e bastante etapas assim diferentes no Brasil inteiro para a gente conhecer lugares diferentes também. Maneiro. Muito legal. E no circuito mundial você tem sonho de chegar lá no circuito mundial? Com certeza, eu acho que toda meta de todo surfista, né, que inicia no surf é chegar no circuito mundial. Mas ultimamente eu tento não me pressionar e, e fazer o melhor que eu posso nos campeonatos que eu estou indo, né? Que tipo de onda que você gosta? Assim, mais onda hot dog, esquerda, direita? É onde eu moro, na guarda, é. o que predomina é a esquerda, esquerda. né? Depende muito da bancada eu sou backside para a esquerda é, eu vi umas ondas suas muito legal só que batidão jogando aquela é, água é né? eu, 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 eu confesso Ei? que é a minha onda preferida é. né é, <laughs> é a guarda de, a guarda é o estilo de onda preferido para mim assim porque tu cresce no lugar tu tem uma intimidade maior é, com aquilo ali é, né mas muitas horas pegando onda é né? naquele mesmo Mas é, eu tô, não sei normalmente todo mundo gosta de pegar onda mais frontside né mas hum. eu vejo que é muito Boa no backside, né? Aquelas... É, não tem uma preferência, é. assim, tipo, ah, eu, eu gosto mais de esquerda ou de direita, mas realmente a guarda tem uma bancada. Eu, na verdade, não digo nem agora, ah. porque agora a conta do Rio está um pouco mais fraco, a gente tem um pouco mais de direita que não é o que predomina norma, é, normalmente lá, né tá com mais direita agora é ultimamente assim de, depende é muito bancada, da, da né? bancada tá mudando radical direto e, assim e, e também como é um rio né Exato, então, então ele está sempre e já muda tudo já muda tudo fala um pouco sobre essa condição né é diferente nós temos três tipos de fundo né fundo de areia que é o beach break Temos fundo de coral e fundo de pedra né Isso. e os fundos de rio né que é os que mais é. mudam né exato que é o fundo de areia também é. né no caso mas o rio que me influencia totalmente ali na bancada da guarda do baú então é... Como eu estava falando, quando eu comecei no surf, o que predominava muito ali, praticamente, era só a esquerda. É. Então tinha aquela no costão ali da guarda, tipo, nossa, era a onda que eu aprendi a surfar. Então acho que isso, quando tu aprende algum negócio, ajuda, é, muito. ajuda muito. Acho que aquilo ali fica para o resto da tua história, assim, né? Pode mudar o seu estilo de surf, é, várias coisas, mas eu acho que aquilo ali fica para você, é. né? E, você e, é assim. importante também, porque é diferente de um pico normal, né? Porque a maré é. enche, né? É um, é um tipo de onda, a maré. É, começa hum. a vazar, já muda tudo, né? É, ah, muda completamente, Não, e né? muda o lugar Acho do tal. pico, o lugar do take-off, né? Total, e às vezes também que acontece, é, tipo, hoje tem uma esquerda perfeita ali, o rio está saindo de... Tal jeito, e aí no outro dia já não tem, é já tá outro é, mar, então. Às vezes até no mesmo dia, só na mudança da maré, muda tudo. Já né? muda tudo. Você com já certeza. surfou em Guaratiba, aqui no Rio? Eu surfei uma vez em Guaratiba. Ah, é? Eu não tive, é? não surfei por muito tempo ali, foi uma queda rápida, assim. Mas, nossa, é diferente também. É, é parecido é. com a guarda. É, eu achei um pouco mais rápida, assim, a onda. É, tem uma semelhança, fundo. é, não, é depende exato. Depende do fundo. Eu já é, quando... A minha primeira oficina legal mesmo, né? Uhum. Era foi lá? lá. Foi lá, né? Então surfava muito lá, aquilo dali é um paraíso, né? Uma onda maravilhosa. lindo e, e é lindo. E, e é legal, e é legal que é um lugar assim, meio é, escondido, pouca gente uhum. sabe, né? Então, é. manter assim, meio... Né? Não é secreto, mas manter sem assim, muita publicidade, muita é, propaganda. É, um pouco mais é, longinho ali é. também, né? Fica mais... O, o meu filho Eric de Souza mora lá. Ah, que é. Você conhece girado. ele? Eu não conheço, não. É? Mas já ouvi falar dele. Mas Pô, não, muito não bom. conheço. Muito bom. Dentro do, do campeonato brasileiro, né, no profissional, quem ficou na frente foi o Wesley, quem foi o campeão? Isso, o campeão foi o Wesley Dantas, é? que teve também um ano bem constante, um ano top também. E acho que o vice-campeão foi o Peterson Crisanto. É, de caramba, o cara surfa muito, eu vi ele ali. Todos, ele, né? né? Não, o nível, está ah, elevadíssimo. É, eu vi uma vez, eu acho que foi o Wigley que... O Rio CT, né? Isso, que é o irmão mais velho. É, eu mais não sei velho. se é o mais velho, eu acho que não. Mas eu acho que é um dos, é um irmãos. dos irmãos dele. Eu vi ele em pipeline, cara, um pipeline assim, show de horror. Sabe o que é um pipeline show <laughs> de horror? Enorme, fechando, mexido. e o cara botando para baixo mesmo, assim, fiquei muito orgulhoso, né? É, muito E quando legal, eu estou no Havaí. Né? Eu fui ver esse campeonato, estava muito grande, diferente, né? Uma hum. condição. Mas, normalmente, o priorizo sempre o surf, né? Aqui, o claro. campeonato, a <laughs> gente vê quando está em paz, está vazio o sunset, raleia, vai eu... E aproveita né, para... Aproveita bastante, né? Quem são os tops aqui do Brasil que então assim? O Wigley ganhou. Quem Wesley, é? Wesley, Wesley. Wesley ganhou. Foi o campeão. O segundo lugar ficou quem? Peterson Crisanto, que é, é do, Paraná, Paraná, do Paraná. Ele né? já fez parte da elite do surf ah, é? mundial, é? Não, né? eu já vi. É. Ele é muito bom, né? Eu não sei te dizer quem que ficou em terceiro, mas foi disputadíssimo. Também tem outro top que era 10. muito bom lá do Paraná, era o Peterson Rosa, né? É, né? é Nossa, Ganhou aqui, eu acho que ele ganhou aqui uma acho vez. Acho que ele que... é da geração do meu pai, é, né? É, muito bom. Pegava muito nos um primeiros surfistas assim, radical, né? É. Assim, né? Muito bom. É a geração de e, vocês E também, o que é interessante, interessante até, queria falar, eu tenho um amigo lá do Havaí, é o Vitor Marçal, ele toma conta de todos os guarda-vidas lá do North Shore, né? Que irado. É, é, irado, não, que um brasileiro mandar lá nos guarda-vidas Exatamente. Né, Alô, Vitor, <laughs> beleza, é legal que eu fico lá na casa dele, lá, ele que mora maneiro. ali em Sunset, né, sempre recebe bem, né, tem amigos é muito bom, né? Eu acho é. uma responsabilidade é, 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 enorme, não, não, no, né? Agora mesmo. Pipeline, vida. agora mesmo nesse acidente, era os, foi o Tânga. Queria parabenizar o Tâmega pelo resgate. Não só o Tânga, como toda a equipe que esteve lá, né? Todos muito, que ajudaram. É, né? ajudaram o nosso querido chumbinho, né, cara? Pô, graças a Deus deu tudo gra, certo. Graças né? a Deus deu tudo Nasceu certo. Nasceu de novo, de alguma forma. Nasceu né? de novo e você vê que. É, os guarda vidas estão em pipeline da equipe do VIA, eles são muito treinados, né? Uhum. Uma coisa até que eu vi o Tâmiga falando, que eu não sabia, apesar de ter muitos anos de ver assim acidentes, quando a pessoa que está, como é que você, saiu d'água desacordada, mas está com pulsação, uhum. não pode fazer boca a boca, entendeu? Não Nossa. é aconselhado, né? Legal. Você sabia disso? Eu sabia também. Também não. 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 <laughs> não, é, não já, é porque, então, já estou aprendendo não, aqui. Não, é, não, é, é porque assim, é, são tantos resgates, tantos. É, tanto treinamento que eles têm lá que é, os detalhes que é, é, um, é um procedimento né quando o cara sai sem respirar aí depois está com pulsação não está com pulsação né com certeza é uma responsabilidade imensa é. né eu acho que o trabalho deles é essencial, nossa. É, é incrível. Salvando vidas aí, né? É, Porque todo esse conhecimento aí ajudou o João e com certeza vários é, outros surfistas. É, não, e não. também pessoas que estavam ali, que acabaram. É, não, que ali. Que é, é complicado, né? Acidentes. Toda hora ali tem acidente. Você já toda salvou hora. alguém? Não, nunca salvei não, esse. Não é na possível. verdade, no, na, no rio, ali uhum. da guarda, eu já salvei de resgatar então, eu ali. Sei, não, sei, não em estado crítico, né? É, não, em estado crítico mas não. Mas hora... é já ajudar, a auxiliar de alguma eu forma sei, mas já. Mas é um salvamento, porque se não é. um é. for, o cara vai na corrente é, vai não, embora. É, faz sentido. Não, é não? Já... não, é não? É. deixa maré vazando. Ah, todo surfista. Aloha. <risos> <risos> todo surfista, né, de é. alguma forma já. Te teve um caso até com o Vitor, eu estava com os amigos, estava lá em Macarra, né, uhum. e estavam seis, oito Nossa, pés. Nossa, adoro aquele lugar. É, aquele lugar né? <laughs> Incrível. E ali tem duas torres de guarda-vida, né, ali, não tem, já viu, do uhum. lado esquerdo e Sim, sim, eu já competi lá. É? Eu competi, eu ia pro Hawaii, eu fui a primeira vez com dez anos de idade, e aí eu competi lá em Macarra, é, o campeonato local, né, do Havaí. O oh, búfalo, búfalo? Não, não, não o local de Macarra, local ah. do Havaí, né. Ah, que legal. Hein? Aí eu... Aquilo ali é um paraíso, né? Da Associação né? Havaiana, né, é. eu competi, com as meninas que hoje em dia estão também no WCT, Gabriela é. Bryan, outras meninas que uh, também. A rapaziada é o Búfalo lá, o filho dele, toda aquela o Duende Soutes, são todos meus amigos, né? Essa, esse ano eu estive lá e tinha uns seis, oito, uns dez caras na água, mas não estava maravilhoso, uns cinco pés, sério. Uhum. Mas lá é bom, né? É. Quando fica até menorzinho, encaixa legal na bancada. E, e os caras, go, Rico, go! Muito <laughs> bom, né? Você tá nova aí, os Havaianos mandaram você na Com certeza, onda. Né? Respeito total, mas, né? é muito bom né ver assim e dos atletas da WSL dos principais né nós temos aí vários caras do Brasil aí arrebentando Fala de, vamos falar um pouquinho deles Bora, falar Gabriel deles, né? Medina Cascagrossa o aí, que aí. falar né o Medina realmente é fora da curva fora né? da curva talento incrível é. a gente incrível, costuma né? chamar ele Iceman, né? ele está perdendo a bateria Aí chega no cinco segundos, o homem vira a bateria, vira né? Vira a né? Não, ele realmente, assim, fora, fora da curva. Não tem é, ele... nem muito o que falar sobre ele, né? O surf dele já disse. O que eu acho legal títulos... dele é que ele realmente foi preparado, né? Ele sempre surfou muito bem, mas depois... Lapidou, né? Lapidou, né? Foi, lapidou, foi um talento e ele se fortaleceu muito. E dominou as ondas grandes, né? Que ele, sempre gostou de onda grande, mas uhum. você vê hoje ele pega a marola de meio metro, da aérea, onda média, direito mas esquerda. Todos mas nos pipe, em pipeline, também em, em chopo, né? em feed, ele é um atleta. É um tuber rider é, inc né? incrível, que, né? Que, assim. que, para a esquerda, para a direita. Competidor, né? tuberrider também. É. E, Free e, surf, ele é, é tudo, é, né? Ele é literalmente é. o surfista do mundo. Muito bom. E é O Ítalo é legal porque ele é humilde, também. né? Eu estive lá na terra é. dele, lá. Ah, vai é formosa, é, é, virado, Fui, lá, fui lançar meu livro lá. O, a galera me chamou lá. Então. Legal. Foi muito Foi muito bem recebido, né? E é impressionante como ele é querido. E como ele saiu de uma cidade tão pequena para o Brasil e para o mundo, né? Com certeza, nossa. Lá é uma cidade linda é, também, né? Um e, lugar e, incrível. E quando ele acerta as pancadas dele, aí ele fica bronco. E os, a, aí, e os, os aéreos, aéreos né? também, é, é absurdo, é, é altíssimo. Né? Nossa. Muito bom, né? Muito bom, né? Na verdade, eu, eu acho que todos estão representando da melhor muito forma, bem, né? O Brasil está né? o, o... sendo muito e, bem o nosso querido representado. Mineirinho. Que dizer também, né? Hein? É difícil. Casca grossa. Casca né? grossa. Eu treino com ele lá na Action Pass, ah, é? é direto assim, e ele é super humilde e, além disso, também, nossa, muito focado, né? Um excelente treinador, né? É um excelente. Você sabe quem levou ele para pela primeira vez? Foi, foi você? Tal de Rico de Souza, foi pegar ele lá no aeroporto, é né? E ele, pô, me lembro do Mineirinho lá. Surfou, logo que chegou, tinha um Aimeia quebrando. O moleque pegou, foi logo para dentro d'água um sem ninguém. Foi lá, falei: Pô, esse cara vai longe. Com aí, né? certeza, super M focado, muito bom. né? E aquele tal de Felipe Toledo, né? Caraca, ah, ei, ei, esse cara, aí, ei, não surfa nada, nada é ele. Né? O que me impressiona assim no Felipe é a sequência de, de manobras dele. Eu acho legal que ele não perde entre uma manobra e outra ele não perde, é tudo fluido, né, assim? Com certeza, eu sempre gostei muito dos aéreos dele, é. mas ultimamente eu tenho gostado muito do surf de borda dele. É, pra é. mim tem uma sido troca de um, direção, né? Incrível, assim, me impressionou muito porque ele sempre, nossa, sempre foi o um surfista super completo também, todos eles, né? pra estar ali na WCT com certeza. É, é. é uma, um dos requisitos é ser muito completo, e, né? E E também, tem o Iago Dora, né? Tem o Ryan também, é, né? É, todos, né? O, o, Ryan o da... Iago também treina comigo lá na Action. Galera de ah, é? Floripa ali, né? Que mora em Floripa. Pô, que legal, né? E, e, esse, e como é que é esses treinamentos aí? Fala um pouco pra gente, né? É, eu treino ali na Action Pass, né? Que eles fazem, na verdade, é um centro de reabilitação e de treinamento do Alisson, que, ah. nossa. Me ajuda bastante há muitos anos, né? Eu já tive uma lesão séria, Ih, inclusive. Como? Eu já fiz uma cirurgia na coluna, né? Na coluna? Na coluna, aos meus 15 anos de idade. Mas então, como foi? Eu tive hernia de disco. Eu tenho quatro, coleciono. É, então, coleção. Eu tenho mais uma ali, mas ela tá quietinha é. e é, Não, espero o negócio, que... O negócio é tratar bem dela, Exato, né? mas nesse caso eu acabei chegando a um ponto de ela ficar uma hernia extrusa é. e eu fui obrigada a, a operar. Então, eles são essenciais na minha vida, né? O, o time da Action Paz é super completo e, e tem a, a Cris também, que me ajuda, minha fisioterapeuta, né? É, o Alisson, que, nossa, não tem nem palavras também. E o Rafa, que é um dos treinadores físicos lá também. Tem toda uma equipe nutricionista, Muito, tudo, o Renato. É, hoje em dia não tem como um profissional ou uma surfista profissional. É, não ter uma equipe assim, né? Que antigamente era só o talento. Agora você tem que ter um nutricionista, tem que ter um psicólogo, tem que ter um treinador físico, tem que ter bons patrocinadores, né? Quem é. são os seus patrocinadores? Manda aí, aqui é tudo liberado. <laughs> no momento está um pouco mais difícil, assim, eu tenho um apoiadores, eu estou sem patrocínio. Está na hora aí, ó. o caixote que está ali, o pai dela, aí. Tem que trazer um. Já já a gente vai falar sobre prancha, vamos falar. Que... O seu pai, que é um excelente shaper, é ele que faz as suas pranchas? Isso, ele que faz as minhas pranchas. Pô, muito legal, né? E, nossa, no momento eu tô com o apoio da que Moronguinho? Moranguinho. Moronguinho está tá gastando um pouquinho? Um pouquinho, né? um ah, pouquinho. E, e eu sou muito amigo do NEDEF também, do Sim. Gerson Pilão, né? A galera claro. legal. Legal. Mo e eles são os meus apoiadores, né, no momento, já tive patrocínio durante muitos anos, foi meu primeiro patrocinador, como eu falei para você, e no momento a gente tá com um apoiador, né? Eles, no caso, eles me apoiando, né? E tem o da Silver Bay também que ajuda e, e tudo mais, mas está um, um ano foi um ano completo aí de, é, de competições, mais um pouco mais difícil nessa parte de patrocinador. bonito aqui óculos bonitos aí de sentar tá é aí, da Mumbai, né? É da Mormai, é né? é é? beleza, aí, muito boa, no Estiloso, estilo, né? é né? Estiloso, já gata ficou mais gata ainda, né? É no chilão. é legal que aqui a gente tem a oportunidade, né? Quem tiver até agora 2024 ter oportunidade de patrocinar, você que está com um gasto total aí, né? Que eu sei o quanto que é difícil. Atrás de cada campeão, atrás de cada campeã, tem uma história braba, uma história de perseverança. Tem um time também atrás, né? É. Tem uma família que acredita, tem é. um esforço diário, né? Com certeza, tem muita coisa envolvida, né? Mas, como eu estava falando até da Action aí, fazem parte de tudo isso aí. Nossa, eles são uma equipe completa que me ajudam muito. Me ajudaram a voltar a, a Não, fazer o que eu gosto. Eu, eu, eu brinquei negócio de e Disco, mas a, a minha, graças a Deus, eu tenho feito lá no Lucas caso da coluna. Uhum, eu é, conheço. né, eu Tem feito assim, fisioterapia, ele faz quiropraxia também, hum. e nunca mais tive crise. Mas quando eu tinha minhas crises, aí eu não consigo, eu fico deitado no chão, na posição fetal, e acabou, não Acabou. Te, é, a não, sua só também era que assim? Era assim. Aí. Só que assim, eu cheguei a um ponto de não conseguir mais nem caminhar de jeito nenhum, não era uma crise que passou. Eu fiquei durante quatro meses tentando reverter. Aquilo ali sem conseguir, nossa, nem, nem dormir, eu não é, conseguia é, mais nada. Assim. Eu é, fiz é tudo triste, que. Né? Eu falo, é, é muito. Mas, nossa, sofridíssimo, né? Mas o, o alongamento pra mim e o fortalecimento da. É, de cor, principalmente, é, né? É muito importante. É muito né? importante, total. Mas quando chega ao nível no caso. Que eu cheguei, assim, okay. é o nível cirúrgico, né? E graças ao doutor Papaléu, lá de okay. Florianópolis, que salvou, assim, foi bem na época da, da pandemia, e eu fui uma das últimas, eu acho que eu fui até a última ah. é, a entrar na cirurgia, ali, pré. Que, fechou, né, total pandemia, Nossa. então, do covid, e aí eu fui a última da cirurgia é, é. ali com ele, então... Que bom, né, porque é um alívio, tá né, porque... Nossa, salvou a minha vida, é. hoje, é, é lógico que uma recuperação pós, eu fiquei um ano e meio sem surfar, né, uma recuperação pós a cirurgia é algo muito importante, né, foi 100% de dedicação para poder estar aqui hoje, é. na não, verdade. que também, não só a cirurgia tem que ser boa... Mas também os profissionais que... Não, não. É, Após cirurgia, Muito, o fortalecimento, né? Né? Total. São, Os dois Sim. levam peso. Foram eu, um, foi um ano e meio nessa de fisioterapia todos os dias. É, eu moro na Guarda do Embaú, né? Como eu já falei. E é mais ou menos, tipo, no mínimo uma, uma hora sem trânsito a, até Florianópolis. E eu fiquei é, todos né? os dias até Essa lá. Essa garra que você tem que te leva para competição. <laughs> com certeza, Mas, lógico. Não, e, e é legal falar assim, que, que quando você tá com crise coluna, você fala assim... Ah, se para, toma meu carro, tô, tô, dá, <laughs> não é? Uma né? dor assim... Né? Nossa, é uma dor você insuportável. Você também ficar com, com essa pressão, assim, de ficar deitada, não conseguir levantar? Eu cheguei a fase, realmente, que eu não tinha mais, porque a, a curvatura da coluna normal que a gente tem, eu não tinha mais, tipo, eu tive uma retroversão é, aqui do, do quadril, assim, para dentro, absurda, é, que eu não conseguia mais é, manter a minha coluna Você dorme, em, além dos exercícios, você dorme em cama dura? Eu, eu durmo em cama boa é, e é, de lado, né? É, porque você se adapta, e hoje em dia eu não tenho mais nenhuma dor. Nossa não, Mas você evita carregar peso, Evito, pega Evito, com certeza faço é. um fortalecimento é, é, pra... alongamento todos os dias, mobilidade, enfim. Não deixo de fazer um trabalho por é, trás disso. Tem que mas, ser para sempre, né? Com certeza. É, e tu acaba criando o hábito e gostando é, dele, é, né? Então vira E falando um de coisa boa, quais são os planos para 2024? Diga-me lá. Bom, 2024 promete ser um ano incrível. É, de todas as formas, eu. Sou muito grata por, pelo ano aí que está acabando. 2023 foi um ano de muito amadurecimento para mim. Nossa, muita coisa aconteceu na minha vida legal, assim, estou classificada praticamente para o challenge do ano que vem, que Poxa. foi um, uma das minhas metas, com certeza. É, e o, o principal desse ano também foi que eu consegui fazer boas baterias, é, finalizando aí com o título de brasileira, campeã brasileira profissional. Então o ano que vem, nossa, promete 2024. Vai festa, é, com certeza. Novos desafios, né? ainda ah. maiores, é, agora também estou in, indo para Porto, é, Porto Rico. Porto Rico? Porto Rico, para o ISA. Com um, esse título eu consegui é a vaga para o ISA para representar o Brasil. Eu fui campeão do mundo lá no ISA Games em 88 e o Tirado. Fabinho foi campeão mundial. Ele. Fabinho e Teco abriram as portas do mundo com o apoio do, do, do Alfio, né eles correram uhum. o mundo inteiro, grandes embaixadores. Né? E falando assim, o que você que acha do, do, da etapa do Finals? É, são os cinco melhores atletas. O que você acha? Você assim, acha uma coisa legal? Você é, acha que podia ser diferente? Né? Porque é legal em termos de marketing, porque junta ali uma, onde vai sair o campeão mundial. Né? Eu acho que tem várias opiniões assim, é difícil julgar assim como ah, eu gosto ou não gosto, é, sabe? É, a gente aqui não tá, quero deixar, não estamos julgando nenhuma. É, eu sempre pergunto isso porque é, é É legal uma opinião, é, né, é, sobre to, o que você toda acha. toda história tem dois lados, né? Uma moeda tem dois lados, né? Eu é, acho. É, eu não tenho uma opinião assim 100% formada porque é novo também, é, né? né? É. Não são de não tem muitos anos isso, né? Foi, eu acho que o segundo ano realmente que aconteceu no Finals, né? É. E a gente teve aí a vitória do Felipe Toledo, incrível, né? E, então, acho que... É, a, eu gostei, assim. Eu achei um, só a única coisa meio injusta, tipo, a Carissa, por exemplo, liderou... Duas vezes, né? Liderou o ano inteiro e, realmente, ela tinha, eu acho que, mas, praticamente uma vitória é. pra ela. E aí, no finalzinho ali, no caso, porque não teve um dia bom, é, é, ela acabou te é. saindo é. perdendo, ah, né? A, eu a, acho aquele que... pico ali é legal, até a última, essa última etapa aí... Que Lá é demais, ganhou. né? Não, é todos... legal, mas eu acho que a bateria nesse último que o Felipe ganhou graças uhum. a Deus ele pegou as melhores ondas né Sim. mas demorava muito as séries você lembra muito, assim foi, foi. Né? então quando... foi é, é difícil assim de onda pela pelo que estava em jogo é, né é. quando você tem assim Pipeline Sunset é, qualquer pico legal que vem muitas ondas você cai na primeira cai na segunda mas você ainda tem tempo para recuperar é, eu acho que lá é um lugar que tem essa característica mas não dessa última vez não dessa última vez mar é assim né isso é, que eu acho que é o um especial por isso que, que é, é tão que é legal. legal o surf exa né? né Mesmo né? a gente ficando triste na natureza, pela carícia, você mor mas é, é assim eu não tô só falando assim em termos assim de expectativa de marketing né Todo mundo ficando aqui olhando. É, eu ali. acho que pra assistir assim é, é maneiro. É o, a única coisa que realmente é um dia só daquela pessoa que talvez não tenha sido o melhor. Tão justo, né? É justo, né? É, eu acho que fica injusto por isso, sabe? É, é. É, a pessoa então vem deixa eles no... resolverem aí que é, tá bom. Mas né? tá tudo certo. A gente só, a no gente... momento tô assistindo, né? Mas é. se eu tivesse lá não, também não ia estar tá reclamando. <laughs> tá tudo certo. No, no, no Brasil, é, qual os melhores picos de onda, assim, para os três melhores, assim? Saquarema, o que você que acha? Nossa, Saquarema lugar muito especial para mim é. É, minha primeira vez participando de uma etapa do WCT foi lá é. É, sim e acho que eu tinha 14 anos de idade assim muito especial para mim foi incrível assim algo que ficou marcado na minha carreira né e em 2019 eu tive o um nono lugar lá ah, é? É, eu perdi para Carissa né a bateria super apertada também porque Perdeu condição... bem né é, as condições estavam bem difíceis é estava é? enorme mar? o mar enorme? enorme eu confesso que Realmente eu não tinha me preparado tanto com, em questões de prancha e etc. Eu tava, tipo, não só grande, mas mexido, sabe? É, saquarema, é, quando é. Fica, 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 fica difícil, complicado. fica complicado Saquarema. É, é. Mas com certeza uma das melhores uh, Oda, ondas é. do Brasil. E, e aquele... hoje, é, hoje não. <laughs> esse ano eu venci lá. Ah, é? é os, Pô, falar em sa... vencer, mostra esse certeza. troféu aí. Eu acho que tá fazendo até musculação aí, porque é, então, o troféu pesado, é pesado, pesado né? Pesado. Hein? Ai, uma mão só fica mais difícil, né? Pra Pode cá, botar não. aqui no centro? Aqui. Não, bota aqui para mostrar. Campeã brasileira, não é pouca coisa não, né? Hein? Inclusive pô. eu recebi ele agora. É? <laughs> Antes pô. de vir para cá, eu tava pô, recebendo pô. ele é. aí para vocês. Ó. Não, muito bom, né? Muito irado. Aqui, ó. Ih, aloha! <laughs> não, eu, eu fico feliz, assim, é da sua alegria, né? Essa época, assim, no surf, que você Com tá certeza. vencendo, ganhando, assim... Né? Fica tudo bacana, né? O mundo fica colorido, né? Não com não? certeza, né, vencer. acho que todo competidor é um, a melhor sensação é vencer, com é. certeza, né? A derrota mas, é complicada, é, é difícil de lidar, mas a gente que, vai aprendendo, fa, fa, é também necessário, parte, né, né? lógico, parte, o crescimento. Né? E amadurecimento de todos, né? Você já surfou em trestles na Califórnia? Já, algumas é? vezes. É uma das minhas ondas preferidas. Caraca, que, É muito que, divertido. Que, muito. que bom, né? Good fun, né? Onda fácil, proporciona Total. muitas manobras direitas esquerdas. E é um bom teste também para as pranchas, né? Consegue ver é. detalhe do surf. É uma onda muito, muito incrível, divertida. E, e, e fora da Havaí, qual a sua onda predileta? Então, quando eu fui para o Hawaii, eu gostei bastante de surfar em sunset. É a minha onda preferida. É, né? eu gostei bastante ali de Ali o bicho pega, não é, pega não, Ali hein? pega, ali pega legal, assim. Né? É difícil, porque o Hawaii é bem desafiador, né? É. é algo, nossa. Mas sunset é aquela, você vê assim, é uma onda espetacular, incerta, né? Ela muda de lugar toda hora. Às vezes. Ela é bem. Tu sente aquele, nossa, frio na barriga real, é. sempre quando tu entra lá, é. né? É. É bem e diferente. A onda da lá fora, dá na beira, você vê o Kelly Slater, que pra mim é um dos melhores surfistas de todos os tempos, nunca ganhou em Sunset, né? É, tu vê. Você é. vê, né? É, Às vezes você tira um 10, aí o outro cara tira 6 e 6 e o outro não pega uma onda boa, né? Uma onda assim difícil, né? É difícil. Eu não, não sei dizer se realmente é a minha onda preferida lá no Hawaii, porque tem várias, né? É. Eu gosto. Macarra também. Haleível, eu acho. Eu, na, na verdade, eu tenho... É, até um bloqueiozinho então, de uma vez que eu tomei uma onda na cabeça. Eu competi, eu tinha 10 anos de idade. Foi assim: eu tinha recém-chego no, no ah, Hawaii. Foi estrear logo em Fui estrear logo em Haleiwa numa competição local. E tipo assim: Nossa, eu, eu realmente nunca que tinha tido uma, uma experiência. Tava muito grande. Tipo assim, eu tinha 10 anos de idade. É. Eu lembro que tava, eu tinha acho que quase 2 metros de onda. E. Tava pesado. E assim. aquela corrente, a boa? Então, tava bem naqueles dias, assim, que não tava dois metros perfeito, assim. É. Já era aqueles dois metros. Parou de remar um segundo, já vai já lá era. pra cair na porta. E eu caí. É? E eu caí com dez aninhos. Mas Aí já... eu todos lembro caem, que todos caem. Todos caem. E eu fiquei com aquele receio, sabe, naquela época, assim. Mas depois já voltei várias vezes. E é. uma vez, inclusive, eu achei 100 dólares quando eu tava surfando lá. 100 dólares? <laughs> Logo depois, assim, tipo, eu voltei algumas outras vezes, né, pra mas, surfar. Mas na areia? Não na água. na água. Eu peguei uma esquerda, na... assim, que não é tão comum assim, é. né? Normalmente ficamos mais surfando na parte da direita. E eu lembro que eu peguei uma esquerda, assim, dei umas duas manobras, e aí eu voltei, tipo, saí não, da onda. Você sabe assim, por que você achou? Porque tinha nota 10, né? É, Deu nota cega. Exato. Aí, e aí eu, eu fui dar abraçada, assim. Eu dei a abraçada veio 100 dólares na nossa, minha mão. Você, pô, na é... época, e foi muito engraçado isso, porque eu tinha 700 dólares para comprar meu primeiro iPhone. Eu não vou me esquecer. E aí, eu tinha Faltava 700... 100. 100 dólares e okay. eu achei 100 dólares. um presente, é né? Super. Aqui e... a gente planta, aqui a gente recebe, e eu, né? E eu consegui comprar meu primeiro iPhone. Pô, que foi que, a que primeira era. coisa que eu comprei na minha Legal. vida. <laughs> e Macarra, como é que é? Aquela rapaziada local. Os caras são maneiro né? São. Eu, eu assim, tive boas experiências é... lá. Eu tive, nossa... Várias pessoas assim que me receberam super bem. Você né, já Marco? parece a Havaianinha, né? <laughs> Cabelinho, não é, sei. É. <laughs> e é. aí, nossa, é uma onda que eu gosto muito, assim, muito. Eu tive boas experiências na competição, fora da competição. É, eu lembro que a gente fazia, eu, no, normalmente, quando ia para o Hawaii, ficava na casa ali, é, ali no, em, é, não Haleiwa ah esqueci o nome, Waimea, Waimea. Confundi, ali um pouco atrás, né? E aí a gente fazia tipo sanduíche, assim, para ir pra praia e passava o dia lá em Macarra comendo sanduíche e surfando. É, ali é, é assim, quem já conhece Macarra, é aquele lugar espetacular com a rapaziada local, mas é, ali é o final da ilha, né? se não tem uma estrada que conecta, né? Então ali são mais os havaianos, as pessoas assim... Um, ligeiramente mais humilde, pessoas assim, muito legais, vai com um coração muito bom, né? Com certeza, é, nossa, é, sempre, é, todos os lugares tem pessoas muito boas, né? É, que a gente conhece é, no, no trajeto aí. Que e fica ali muito fica grande, sabia? Quando dita, quebra ali. Eu já peguei, já no peguei. No ponte ali, uh -huh. quando dá onda, sai Passado, de, né? Assim, né, é, às vezes até... Bem passados. Fica o que eu mais gostei é de surfar, tipo, um metrinho, que ela encaixa bem na bancada, fica mais em pé, é. né? Tem os backwash também, né? Uma onda bem desafiadora, mas é bem legal, bem divertido. Eu já, eu já competi é, ali, porque nessa época que eu ia, eu ia pra competir também, né? Então, esses campeonatos locais, assim, pra ganhar experiência. É, é, e, nossa, muito bom, assim, foi algo que me ajudou bastante. E é, é legal, assim, na que carreira. dá aquela parada, assim, aí, entre as séries, né? seja pequeno, grande, uh -huh. né? Nossa, Hawaii é diferente, é, né? É. E é. já competi ali de Sand Beach, em outros lugares. E ali, ali também na, o pôr do sol é bem como o Bali né? Bem assim, você olha para o sol, bem, onde você vê a onda, é onde que está o sol se pondo, né? É, tu falou de Bali Esse é. aí é um lugar especial. É? É um dos meus lugares. Fala um pouco Indonésia, de Bali, hein? Indonésia. Indonésia não tem, né? Eu acho que é o lugar... É, é o único lugar que eu fui viajar, você ah. ser bem sincera, é que eu chorava para vir embora. É. Eu, eu, ia, eu comecei a viajar bem cedo, né? Aham. Então, as minhas primeiras experiências nesses lugares foram com 10 anos de idade. Foi o um ano que eu mais viajei quando eu tinha 10 anos de idade, é. né? E aí, 11 10 anos, nota 10. Nossa, então, né? 10 total, assim. 11, 12 anos eu tive algumas temporadas, né? De Havaí Aham. também. É, de Indonésia, de outros lugares também, mas confesso que a Indonésia é o lugar mais especial, assim, que eu realmente chegava, porque meus pais foram juntos, né, uhum. na época, assim, eu acho que foi a primeira ou a segunda vez, foi toda a minha família, meu irmão, minha mãe, meu pai, e aí eu trancava, assim, no banheiro, eu não quero ir embora, eu lembro Sim. disso, é. chorava, de assim. Luato? Nossa, o Luato. E a gente ficava numa casa em Tiangu também. Ah, é? E era muito legal, que daí a gente pegava o carro e a gente já fez a ilha de, de Lombok e, ah. e de Sumbawa também de carro. E aí, nossa, foi surfando ali Desert, a gente foi com o depois passou. Pra Ioios, aquela... E depois chegou até Lake Peak, aí voltou. E, e Mental way Mental já teve alguma vez? Não, eu já tive vários convites pra ir pra Mental way Sempre é, tinha algum campeonato. Pra é, perturbar alguma coisa. Alguma coisa eu ainda não consegui pra Mental com a sorte, com a sorte que você tem, você vai pra lá com seu. Eu acho que talvez se eu for, vai ser é, agora sim, vai ser a viagem mais especial pra mim. Porque realmente, eu já tentei ir várias vezes, já tive vários convites. E, inclusive, se alguém quiser me convidar, dessa vez é, eu vou. Uma barca <laughs> maneira, E né? eu realmente, nossa, não consegui ainda eu, ir, mas eu acho que vai ser especial. Eu tive o prazer de ir para lá, sabe que ano? Imagina. Imagina. 75. Tu foi, nossa. Você foi eu, Michael Hull, que foi campeão do Pipeline. Isso eu digo que é o, um negócio o, diferente. O Rory Russell, né, que também foi campeão do Pipeline, e o Brian Serrat. Que era um baixinho brabo pra caramba, né? Então. Que isso, 7,5. 7,5, né? Nossa, isso legal. é histórico. Não, isso é, é legal. É, isso é legal. É, muito bom. Me é divertiu. literalmente uma honra para mim estar ouvindo isso até. você pegou, eu peguei assim um momento do surf, assim, bacana, né? Ainda continuo pegando onda. E é por isso que gosto de estar aqui, né? Eu ia falar para vocês que o Aloha Podcast, como eu tô tendo o prazer de estar aqui, são mais de 30 e poucos convidados que já tiveram aqui, só vários campeões do mundo, Evando Mesquita, só. É, Marcelo Serpa, só pessoas ilustres como você, né? <laughs> me traz muita alegria de poder contar essa história, porque o nosso objetivo aqui, né, da minha equipe, que é um trabalho de equipe, né? Que nem tem. Todo. sozinho. É, toda pessoa de sucesso sempre tem uma é, equipe por tem uma trás, equipe né? Uma equipe boa. Né? E é legal, assim, que você fala de coisas interessantes, coisas históricas, né? A gente tem um bom estúdio, sou muito agradecido a todo mundo que trabalha e está sendo prazeroso, né? É Com trabalhoso. Certeza. Só, só <laughs> o nosso programa foi, foi fácil conseguir trazer você para cá? Com certeza foi difícil, mas é, mas foi... a gente não deu. Mas valeu uma... a pena. Né? Valeu claro, a pena tu, tu, total. Tudo que é difícil, que é bom, né? Com certeza. Legal. E, nossa, para mim é uma honra poder estar aqui também. já falei isso e repito, porque não, não. A, a, além de tudo, né? Eu ficou sabendo das suas histórias, conhecendo um pouco mais o, e é muito maneiro. O, o assim. que é legal assim, porque é, aqui é interessante que é, mas todo mundo gosta dessas histórias. Das é, a gente fala coisas inteligentes, é um conteúdo legal, coisas boas para o esporte, mas também tem as brincadeiras, histórias, Com né? Certeza. As confusões, né? Assim, viajar. Me fala uma confusão aí na viagem, uma, uma roubada, vida. uma roubada sua aí viajando. Olha, Quero saber da roubadaça que aquela... Olha, todo surfista sabe que. Tem roubado o tempo é, inteiro, é, né? É, é, só tá, <laughs> só na, tá na estrada ir, já. Exatamente. Tá na estrada tem roubado. <laughs> tem roubado o tempo inteiro. Mas eu acho que é difícil dizer um assim. Já tivemos várias, né? Nessa trip que eu falei da Indonésia que a gente fez de carro, eu, eu lembro que nossa, eu tinha 10 aninhos e aí a minha mãe tava junto, ainda bem naquela época, mas o pneu furava o tempo inteiro. E assim lá não tinha nada, né? Porque tipo é, a gente sabe, aquela área lá. Aparecer um posto da Shell, da Petrobras, um borracheiro, não vai não acontecer. Não tem de jeito nenhum, né? Não tem. Então lá no posto Ipiranga não tem de jeito nenhum que <laughs> eu propaganda, né? Mas aí o tempo inteiro era. Até chegar em Lake Peak, várias vezes no lugar não tinha nada, e a gente lá tendo que trocar pneu não foi. Tinha e, step, não, não tinha gente... nada, nada. Loucura, assim. Então. Mais histórias para contar, né? Já teve na, na Austrália também uma vez que a gente chegou, a gente alugou uma van, pela internet era uma coisa. E aí. Quando chegou lá quando era chegou outra. Quando chegou lá, loucura, assim. Eu, eu tava indo pro campeonato, né? pro Mundial Pro Júnior, meu primeiro campeonato Mundial Pro Júnior. É, era lá na, em Sydney, lá na Austrália, né? E aí a gente chegou e o campeonato era tipo 3 de janeiro começava. Então a gente chegou já dois de janeiro. Um é, ou dois. então Aquele tipo, momento ruim de viajar. Ruim né? de viajar, né? Porque não tem, nossa, nada aberto, assim. E aí a gente chegou lá e achava que a van era uma coisa. Mas a van era terrível. Era toda pintada, assim, que... Ok, né? Tudo, tudo velho. Bem. Mas tudo velho, era tipo, a gente dormiu, fez a, na verdade, a costa ali, né, de van, com essa van, só que dormia dentro dela, né? E ela era tipo, tinha um negócio reto assim pra gente dormir, e ela era pequena pra nós três, eu, meu pai e minha mãe. Então, nossa, mas muito especial, mas né? Mas é uma aventura, né? Aventura é. muito. Esses momentos, assim, que são legais, né? Leg assim, nossa, e poder né? estar com meus pais, é, né? É, Fazer é, uma trip dessa, a gente fez competindo. Não, então, e, hum... e, e tudo que vem com dificuldade tem mais sabor, né? Com certeza, é. né? É, era com dificuldade, mas eu estava na Austrália, é, né? Então, com. a dificuldade foi... que eu estou falando, assim, tudo muito suado, né? Com tem certeza. Tenho certeza. Daqui a pouco é, a gente lógico. vai chamar teu pai aí para falar das pranchas já já, né? Com certeza. Mas o sim. que eu acho legal é, é assim, essas dificuldades que enaltecem, celebram, né? Eu acho, assim, muito legal. E é. qual foi a pior vaca da sua vida? O maior, aquele caldão que deu aquele show de horror? Olha, também é outra coisa que acontece o tempo inteiro, né? É difícil de dizer <laughs> toda o hora, pior né? toda hora, é. né? O mar, assim, às vezes, e dependendo, não é nem a, um, a maior onda, é, né? É, é o jeito que tu toma o caldo. É. Às, às isso vezes que... não tá preparado, né? jeito que é ou enfim Nova Havaí teve alguma no boa Nova Havaí sempre tem né? essas histórias tem que ser Nova Havaí. É, <laughs> porque não tem Havaí, como. não tem um inverno né que Pipeline que, né Pipeline Pipeline né? mesmo entrou no mar ali ou é certo de sair muito feliz ou tomar umas vaquinhas ali sinistras é, né mas já na aconteceu uma boa, na uma boa então teve uma vez que meu pai ainda me empurrava em alguns mares né eu tinha 10 anos, <laughs> repetindo. Olha, minha primeira... vamos, vamos passar eu... <laughs> de 10, que só, tem, eu só tua... tem... Não, você só tem 10 e 100, né? É, ou, é no... é... ou é nota 10 ou 100 você... dólares. Não, é porque foi minha primeira e a gente ia para lá e ficar... passava uns 3, 4 meses, mais ou menos. Então, Isso realmente, é bom, nesse tempo acontece muita coisa, Não, né? Também eu acho legal quando você vai passar mais tempo que você se adapta ao lugar, né? Quando Nossa o cara Deus. vai só assim... Pro o campeonato ele não tem tempo de treinar não conhece a rapaziada local não, Total, não se prepara né? Né? e aí a gente passou foi, é que foi minha primeira trip essa né e aí para lá no caso e nossa eu tomei uma vaca meu pai me empurrou na da frente uhum. e eu não consegui entrar ah. e porque ficou é, aquela ai não vou entrar entendeu nossa novinha puxei o bico ah olhei para trás tudo aquilo que você não queria ver, né? Tudo aquilo que eu não queria ver, né? Vi meu pai e berrei pai! Que eu berrava muito, assim. Você falou pai? Rock ou... Point, Daddy, uma vez, Daddy. Eu... Não, lá foi pai mesmo, tipo, pai! E aí. Foi Rock Point? Não, foi em Pipe, essa. Pipe. E aí eu tomei a vaca, estourou meu leste e eu tive que sair. Imagina. Mas é legal isso, entendeu? Assim, ainda mais que você. Tá, tá Ainda em pai, bem que ele tava, tem excelentes guarda-vidas lá, entendeu? O pai tá do lado, né? Aí é, gente, lógico. É ruim se não tá o papai, não tem guarda-vida, não tem ah, nada. Não. Aí, é... Hoje em dia não teria, provavelmente, né? Papai do lado. É. <laughs> mas naquela época tinha. Então eu já olhava, tipo, o pai, ele vai resolver alguma coisa. E aí eu larguei a prancha, mergulhei, e estourou meu leste. Tive que sair nadando ali junto com ele, mas auxiliando, né? Tudo certo. Mas uma vez em Rock Point eu, eu chamei o pai também, pra entrar na bancada ali, entrou a série eu, pai! Hum, não, <laughs> Nossa, morrendo de medo. Mas... Pô, não, é, Rock Point é onda pequena, mas é, é delicado, né? Quem não conhece, uhum. é Rock Rides, é bem rasinho, né? Aquela entrada, Sim, eu foi, sempre gostava ali de ali... entrar pelas pé, ali pela, pela ponta, né? Uhum. né? Que aí dá aquele pulo lá, já... já não, mas... ali é legal, ali é legal. É. Foi dessa exatamente ali que aconteceu, né? Dessa é. vez aí. E outras vezes também eu já peguei ali menorzinho, mas esquerdas muito boas também, né? Ah, ali esquernas. é bem legal também. É. É. Caminland, você já surfou lá? Não, nunca. Ao lado de Sunset, aquela esquerda. Ao lado não de... tem Sunset aqui? Uh -huh. onde Aham. Onde você cai da prancha e a prancha vai lá para fora, chama Camland. É, não, mas eu nunca surfei lá. Ali tá é acredito. legal, quando o céu está de norte, né? Pega, ali uh -huh. é legal que é um lugar que tem pouca gente, né? O Barton Lynch treina a galera dele, <coughs> a galera que ele treina, né? Uh -huh. É, os Grumets. Ali logo depois tem Mush, é uma onda meia cheia, mas não tem ninguém para perturbar, né? Ah, tranquilinho. O, hoje, né? hoje em dia é tudo crowd, né? Assim, tudo. Nossa. Né? Mas a gente tem que aprender a lidar com crowd, né? Com Ter certeza, paciência, né? né? Provavelmente mas, na tua época tu surfava sozinho várias vezes. Não, né? sozinho não, já tinha crowd, mas, é, mas era menos. Uh -huh. e também Aqui tinha... no Rio, né? Aqui no Rio, não, porque porque meu pai, quando começou a ir para guarda as primeiras vezes, era. tinha ninguém. É, <laughs> né? A gente pegou, é muito bom né, ter participado, né, assim, sem estar muito crowd, né só, e era tudo amigo. Um do, né, assim, quando eu comecei a surfar na barra, o Mudinho né, que a gente estava falando uhum. antes, <laughs> né, a gente, o pai dele tinha uma DKV, eu devia ter uns 13 anos mais ou menos, aí não tinha ninguém que surfava na barra, não tinha um, ninguém que soa na barra. Aí, essa é interessante, surfando eu e o Mudinho, o pai dele tinha um bigodão, eu e ele dentro d'água, ele conseguiu varar, minha, ele não tinha cordinha. A prancha dele entrou aqui, ele saiu do outro lado da minha prancha. Alô, Ramudinho, não, mas tudo na Aloha. boa. É, não, é assim, faz parte, faz né? Faz parte, lógico. Né? Acho legal. Hoje o surf já cresceu, tudo cheio, Muito, né? né? É, eu, a gente tenta às vezes procurar picos não tão bons, mas alternativos, né? Eu podia improvisar aqui, chamar aqui o Carlos Caixote. Vamos falar um pouco de prancha, Carlão? Chega mais. É, gente <coughs> Olá, Carlos. Beleza aqui, ó. Tudo bem? Beleza aqui, é tudo improvisado aqui. Né? Aqui não tem corte, aqui não tem nada. Vai chegar. Vai chegar a cadeirinha aí. A gente teve o prazer de de, de convidar também o Márcio Zouve, né? Você viu esse episódio? Não cheguei ainda não. É muito legal, cara, O Márcio Zouve, né? Foi muito legal. Teve o NI também, Uni, né? Também teve o Tuba. Sabe que é o Tuba lá do Sul só a galera faixa preta, né? É. Que bom que você faz as pranchas dela, porque a prancha é uma ferramenta que faz que o, o atleta, o atleta cresça, né? né? Eu acho muito legal porque é. sem boas pranchas não tem como evoluir, tem? Sim, a parte fundamental, né? O não adianta o atleta ter o talento e não conseguir expor, expor aquilo que ele realmente Fala sabe pertinho. fazer, ah. ele realmente consegue fazer, né? Então a prancha tem que ajudar, a prancha ruim não vai conseguir... Não chega em lugar nenhum, Não né? chega em lugar nenhum, chega essa um que um é a verdade. Oh, mas eu que legal, e, e que eu ia falar, qual, fala um pouco do Quiver dela. Bom, ela utiliza, assim, eu não, procuro não ter muita variedade, ah. muito grandes, assim, porque senão se torna aquela coisa assim que tu fica decisão, ah, pô, aí acaba não dando certo, pô, por que, que eu não fui com aquilo? Né? com aquela simplificar, outra, né? Né? simplificar então o que eu busquei com ela assim é trabalhar em cima de um desenho e se adaptasse bem a ela e que desse uma prancha assim que fosse bem versátil para tamanhos de ondas e não ter que ficar mudando muito hoje hoje nesse 2023 ela a gente acabou optando por dois modelos um que ela não havia ainda utilizado, e eu já tenho bastante tempo assim, que eu venho trabalhando em cima desse design, design dessa prancha, que eu fiz eh, em especial para o meu filho, porque ele é numa posição diferente da minha, né? Eu sou régua. Ele é goof. E ele é goof. Nós dois somos régulas É, nós goofy. dois somos réguas, então a gente praticamente usa a mesma prancha. Assim, isso lógico, tamanhos tá diferentes. Talvez se a tal, minha mãe né? surfasta, será que ela seria <laughs> é se Ele puxou <laughs> então, ela. Então eu. Naquele, ali na prancha com meu filho eu ah. vim trabalhando assim pela posição de pé de, dele então como ele é guf uma coisa que eu notei interessante que eu vim a, fiz até uma pesquisa em cima é que os gufs muitos gufs eles andam de skate de régula é o... muitos gufs surfam gufutas uh -huh. eles surfam uh, para trocada. trocada e no skate ele não consegue ser guf ele é régula <laughs> <laughs> é, é, é sério, sério cara se tu olhar é. maioria a minha amiga, a minha amiga 90% por assim, tá dos surfistas é. são destras é? É? são destras o cara surfa com o pé de força dele na frente ao, ao que o normal o régula ele é o contrário, é ao contrário. É. o pé de força dele é atrás é onde ele empurra e aí eu comecei a pesquisar isso daí foi muito louco porque é uma influência porque o assim, que né? aconteceu isso isso daí aconteceu porque muitos ali quando meu filho era novo, tinha uns 10 anos. Lá vem os 10 anos, né? Porque, apesar foi tudo, nos 10. É, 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 é esse número, cara, percebe? Da família. Não, percebe com 10 a anos, família. a gente foi, viveu intensamente 10 anos, é, né? Então, meu filho era bem novo. Em torno disso daí, 10, 11 anos, eu acho. Não tenho bem certeza, assim, a data. Mas é, tinha um surf treino da Mormai, que era feito na Praia Mole, pelo ah. Netão. E eu comecei a participar. Levei ele para fazer os treinos juntos, assim, e tal. E eu acabei até... Junto com o Grilo, a gente administrou um tempo, assim, e acabamos até fazendo uma... Eu comecei a ser meio que técnico ali da, da, de, desses treinamentos, desse aqui, e comecei a notar isso daí. Aí, eu, cara, eu fiquei sempre intrigado com isso, pelo fato dele ser destra e surfar para frente, né? Ele não conseguia. Aí eu sempre era meio intrigado. Eu comecei a fazer uma pesquisa, perguntei para Peterson Rosa. Aí o Peterson é um dos caras que é régua, e me falou que era canhoto. Aí eu disse, pô, mas como? Pá? Aí eu comecei a ver isso daí, <laughs> que cara. É curiosidade, né? É uma curiosidade, é. Bateu na cabeça e comecei a ver, cara, e muitos golfes são destras, cara. Surfam. Interessante, um, né? É. E aí o que que acontece, cara? A prancha dele amassava muito, ele botava muita força no pé da frente. Então ele te, meio que teve que se adaptar um pouco e eu comecei a notar isso daí. Então aí eu lá nesse, aí a lá uns 10 anos atrás, sei lá quanto. <laughs> Mas eu comecei a ver isso aí. Eu comecei a jogar uma flutuaçãozinha tal na mais no bico. Enfim, fiz umas modificações e cheguei a esse desenho aí para prancha dele. E ela nunca havia usado. E esse ano em Saquarema foi uma coisa assim que veio. Eu disse cara, ela nunca usou esse tamanho de prancha. Então, que tamanho os, a, a prancha dela, dessa desse modelo é 5,3 e 3,4. 5,3 e e 3. Usa pequenininha assim, pequena. pequena. É, é, pequenininha. é tem é 1,54. Pelo e é. meio. de altura. É, pela estatura dela, então ela usa em torno de 55, 55,5, 56. a sua gan que é 57? 57. 5,9. a maior cinco, que ela sete, tem no momento. Cinco, é, é, mas ela geralmente mas usa 57. Assim, é, é, no Brasil ele no, no máximo isso, e 57,5 assim que é a prancha. A galera toda está usando prancha pequena, né? É, se deu uma reduzida, né? É. E é, voltando vocês, aí a esse mas... modelo aí eu fiz para ela em Saquarema. Ah. E acabou que ela ganhou o campeonato lá em Saquaro, fez uma boa apresentação, fez notas boas, tal, então encaixou. Então ela está mais na que nesse. dois. Afinal, conseguiu fazer um 9,5. E, é. e como é que é a curva de fundo da prancha? Dessa tem um pouco menos. Ah. Ela, na verdade, ela tem o kickzinho o ali da rabeta, ah. ela, é um, ela é um pouco mais reta é. e o kick é mais só na rabeta. É, porque e essa... a prancha é pequena, então tem é, que. Ter menos é, do... é esse modelo, né? Ah. Ele é um pouquinho mais esticado aí por causa dessas outras coisas ela é. é double concave no final sai com termina com bottomzinho ela vem é. de um single concave para um dobro e termina com é, a maioria um das v pessoas estão usando assim né é esse modelo Isso. aí um outro que é a prancha dela normal assim que ela usa mais com mais frequência e é uma round ela a gente antes ela usava muito solo a gente mudou para round para poder forçar um pouco mais as manobras a e a manobra, entrada ela dela tá muito, backside, exato, então, exato com... principalmente é e aí eu joguei, essa daí é single concave. E, e é difícil é. shapear para sua filha? Porque eu, para o meu filho, no começo, eu não gostava de fazer a prancha, porque ele reclamava demais. Hoje ele só consegue <laughs> cair e comer as pranchas, né? Cara, é, então... Eu, é, ser técnico, ser shape... É, né? Eu tava é, até levando a ideia também com o Ian Gouveia, que cara maneiro, né, cara? Ele é muito, sim, foi, sim. Foi. Família ali, é, né? É, a família, família Gouveia, é, assim, Eu entrevistei ele aqui, foi... Fantástico, que humildade, né? É, cara, só podia família vir... nota 10. Alô, Rafa Binho, para você. Boa, família nota 10, né? E cara, assim é, é uma responsabilidade. Eu me sinto um certo peso às vezes, sabe? Porque é, decisões têm que ser tomadas. Então isso vai refletir lá no resultado dela, vai refletir na história toda. Então, eu sinto um, uma responsabilidade grande. Para mim é enorme, sabe? Para mim é bem enorme essa responsabilidade. Mas eu tento levar numa boa. Já ouvi várias vezes, assim, já vieram falar algum tempo atrás, ah, que ela usa ainda a tua prancha, que ela tinha... Já tentamos, cara, eu sou, um, eu falo assim, eu sou meio cabeça aberta, sabe? Eu não quero ficar, eu não queria ser. Não quer essa eu não gostaria de ter essa responsabilidade, sabe? Eu e sempre te tem alguém juro, falar, Pô, é, pai que shapeia. Juro que é... é uma responsabilidade assim. Mas difícil. ao mesmo tempo é muito bom, né? Prazeroso. No final, não, quando tu e, vê e, que está dando certo. E o que é legal, eu acho, assim, é dela. Ela entra na sala de shape contigo? Sim, a gente tem uma conversa, ela não tanto, não, mas ela é. Eu acho ela é acho Eu procuro passar a ela é, as informações. O atleta sabia qual é a curva. Exato. É, é, duas, é, duas polegadas, quatro e meio na frente, sim, é um sim, pouco sim, mais sim. Né, qual for, isso é profundidade, né, porque aí ele entende mais, né? É, eu acho importante isso aí o atleta entender. Eu até comecei a fazer prancha assim que eu estava competindo, surfando, mas já estava começando a ter uma idadezinha ali os 20 e tal, comecei a pensar e o surf naquela época não dava dinheiro, né? Então Só era prazer, muito né? difícil, era <laughs> muito prazer. Hoje em dia é realmente, cara, eu tava enorme, né? é e eu estava preocupado. A gente assim, era da época do Garrincha, né? É, é, não. É, começou, na bola, mas. Porra, é, a minha primeira prancha mesmo foi lá, lá no 70, em alguma coisa lá, sei lá, que eu nem conseguia acabar, que eu não sabia que tinha resina parafinada. Eu dei o um banho de resina. Toda pura, grudeira, né? Eu, dei, eu não conseguia Que história lixar, é essa aí, né? <laughs> Isso mas aí. Já... Essas histórias são legais, são né? São legais, cara? lógico. Meu, meu primeiro conserto de prancha, eu misturei, botei a resina, era bem pouquinho, que era um pequena, pequeno, assim, ah. botei a resina, botei. Muito catalisador. Muito catalisador. Muito fogo, cobalto, aí né, aí pegou, cara? Na... Pô, botei cobalto catalisador, meu Deus, né? Ficou na hora. Imagina, é. o negócio saiu fumaça, é. ficou preso. Aquela lá, fumaça é né, muito tóxica, né? É, é, foi horrível. Aí eu botei dá já. Dá até onda, é, dá até onda. Aquilo é. lá é terrível, né, cara? É então, muito assim, mal pra saúde. Né? Assim, é. E, cara, a, nas pranchas dela a gente vem testando algumas coisas nós tinha ela tinha um modelo específico dela que praticamente ela parou de usar em 2019 do, aí ela teve o problema dela da, da coluna, coluna né isso é difícil né é, isso que eu foi falei. muito caro na verdade assim, só nós sabemos o que nós passamos sabe porque se fala assim ah como no teu caso tu tem a hérnia mas não chegou a um ponto muito crítico dela chegou a começar a calcificar com o no Nervo Ciático, então, devido a uma viagem que a gente fez, porque foi assim um ano que ela contou ali: 2019 foi um ano animal para ela. Ela tinha feito nono no CT, aqui no Rio, ela estava com grandes patrocínio, vários patrocinadores, e e ela veio, ela ganhou, teve o circuito da OI Pro Júnior, ela ganhou, já tinha ganho os quatro etapas, ganhou praticamente todas, a última ela não ganhou. Mas ela acabou em segunda ainda mesmo, já uma, na crise. Eu lembro dessa bateria que eu tinha oito, eh, oito. É, oito pontos na, na bateria, não conseguia achar um nove. backup. Fez a primeira é. onda, foi nove e é. tal, sem já quase poder andar. Ela é, não, não conseguia a primeira nem levantar o mas na, nessa na entrega é, da, do WSL final ali 8. da circuito ela mal conseguia levantar o troféu ela já estava tendo crises isso era em setembro ah, e, e dói muito né e dói é. muito só quem tem que pra, sabe pra, né para para pessoa né tá no caso você e também para os pais né cara? Assim, isso isso, isso. então foi bem via, sofrido via é assim, pro isso, esposa né? é só que a gente estava conseguindo ainda assim administrar isso daí tanto que ela fez um até em setembro ela fez um ano incrível assim nono no CT ganhou pro júnior tinha feito notas é, conseguido bons resultados no QS, ela estava muito bem. E, e aí ela conseguiu a vaga para o Mundial em dezembro, em Taiwan. Taiwan? Em, é, aí ela ficou de setembro até dezembro sem surfar. Ela já estava já alguns meses sem surfar é, antes um boqueio, da né? final do fiz... Pro Júnior. É, aí a gente tentou com várias maneiras, ela foi para. E ficamos naquela dúvida, vamos para Taiwan ou não? Mas como ela tinha. É, nesse período também eu fiz uma injeção de corticoide ali, que tem um bloqueio, né, o nome. É, e aí, já pra te... apelou pro corticoide, né? É, é pra tentar já dar uma apelada. aliviada, né? Já direto ali na coluna, né, uma injeção que tu tem que, é. que alivia, realmente aliviou bastante, mas a, a viagem pra Taiwan foi... É, aí ali um foi percurso, o crítico, né, muito, né cara? Muito ela, muito ela, não competir, não, ela não conseguiu competir. Chega uma hora que não consegue, né? Não, não conseguiu, entrei e, na primeira essa... bateria e, mal não, já. não, não é só isso também, a distância, né? Taiwan, tá, é, que mora no Brasil é, só para é, chegar lá. Na já. verdade, isso, porque, isso assim, ela até muito. chegou legal. Só que aí, num percurso que a gente teve que fazer lá, só tinha como ser de ônibus tal, não sei o que que era, do evento tal, cara, ali parece que foi para desmanchar o negócio. Não, mas às vezes, tu, às vezes tudo na vida tem um sinal ruim para ver as dúvida, coisas boas, é. né? Sem Com dúvida. Certeza. Eu acredito muito nisso daí, porque foi meio que assim, a história dela foi meio que isso. Time to ela change. Che ela chegou mudança. no fundo do poço. Porque é. aí, dali em dezembro, que a gente chegou de Taiwan, cara, ela não andou e, mais. E, e os competidores, sabe? As competidoras não sabem nada dessa história, né? Não, é, na verdade, pouco. a maioria das pessoas não sabe o que é que a gente é. meio que, na verdade, está sendo até aqui o primeiro programa que a gente está tocando nesse assunto, porque ela sempre oh, legal, se privou. Que legal, obrigado aí por, é, por... Ela sempre se privou um pouco disso daí, que é um assunto é. muito chato Não, a gente Não, mas entrar. é chato, mas eu acho que mas faz, é, faz, faz parte, parte da, da história. Da história né? O sofrimento, e até Exato. eu valorizo isso, entendeu? Assim... Né? como a, atrás de toda campeão campeão sempre tem uma história difícil. É de dinheiro de patrocínio perna de patrocínio é. lesão né é isso olha uma... assim é tudo festa no maraca é mas... isso daí foi uma das <laughs> coisas né uma das coisas que aconteceram foi isso os patrocinadores fugiram todos na né? hora Tanto boa que que os praticamente eram... todos assim teve um que foi no caso da Red Bull que tira o chapéu para eles que eles seguraram a onda entenderam seguraram a onda por um bom tempo ah. ainda e mostrar o respeito. Exatamente. É. E... E, bom, a história ainda vai contar mais lá e, na frente. E falando de coisa boa, eu tenho muitas histórias. Tem um cara lá do Sul que eu gosto muito, eu era muito amigo do pai dele. Uhum. Paulo Sefton, Fernando claro. Sefton, o, Abete, o, Mico, oh, né? o Mico, né? O Mico Sefton, meu amigão, né? competimos muito. É, cara, um grande amigo. Paulo atleta, Sefton né? também. Palmeiro, eu era Palmeiro. amigo do pai dele, que morava aqui no Rio. Eles uhum. eram, o pai dele era diretor do Banco do Rio Grande do Sul, né? família, não é? hum, Conheceu, é, eu, eu, não conheci, não conheci, eu só conheço o Mico, o Paulo. É, a família. É, eu fui surf, jogar o campeonato conheci, lá conheci. em Torres, uhum. né? Eu vendia umas 8 90, 100 pranchas, 120 por uhum. assim, não tinha muito fabricante, eu vendia lá para o de Cassipesco, né? 30 uhum. em outubro, 30 entregando, né? Aí fui jogar lá o campeonato em Torres. Né? Hum. Já pegaram onda lá, claro, né? Ah, yeah. Eu nunca peguei em Torres, eu sofrei em shangri lá pela primeira vez é, esse ano. É onda meio mexida, assim, onda difícil, mas tem seus dias bons, né assim? é assim? Sim, é. Né? É, não, é um pouco difícil. É esse não é diferente lá de. Que a gente está acostumado, Bituba, né? Por é, né? é, claro. né? causa muito... ali onde eu moro da guarda é totalmente diferente, é. né? E, e eu tenho histórias muito boas. E o meu grande amigo, o cara que me ajudou muito no SUP. Começou a shapear as pranchas comigo, né? Me ajudou, sempre foi um cara extremamente inteligente, o Mudinho, sabe quem é? Uhum. Carlos Mudinho, né? Claro. E a gente foi é, de avião para Porto Alegre né? e voamos. É zero hora, era o, era o jornal Caraca. de lá, ainda existe esse jornal? Cara, não sei, mas é. eu sei é, né? que. É... A gente foi no avião que entregava né, o... o, o, o Entregava o jornal lá em Torres, né? E pegamos um storm aí, mudinho, cara, no avião. E o avião é. balançava muito. <laughs> tô falando assim, não, o cara... É. Pô, caraca, aquele show é, de horror, não, não. né? É, show pô, de horror. É. Show é, de horror. Eu, <laughs> real, assim, ali no sul tem aquelas entradas de vento é, forte, É aquele né? sudoeste. É, né? então... Nossa, ali é muito forte. É. Até na guarda chega forte também. É. É. A gente pegou agora em Xangri lá um, um dia. Eu queria lá, aproveitar né? aqui, mandar um abração para o Carlos Mudinho, que... Foi um dos melhores surfistas aí que já tivemos. E era legal que naquela época tinham vários mudos juntos, né? Era o Alexandre, que era o... mãe dele é a dona das lojas aqui, Celina, tinha o Zé Mudo, tinha um buraquinho aqui no, no queixo, era Shaper, Shape, era Shapeava Kaká. Tinha vários amigos, né, cara? Uma uhum. comunidade assim a qual eu tenho muito respeito. E o meu irmão, que treinou o mudinho é, para fazer o vestibular, ele se formou em arquitetura, né? É, Mirável, é e ele A tinha um dos é estilos incrível. mais bonitos que tinha, cara. Assim, o cara, estilo clássico, né, cara. Então, isso. quando eu falo assim, eu falo com muito respeito, com muito carinho, entendeu? E tenho alta cada, cada história com o mundo que eu não é, posso imagino, nem contar né? aí. Que, <laughs> não, é só alegria, né, cara? Claro, entendeu? Legal. Não, muito bom. Traz é, isso, né? é, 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 essas dificuldades, essas sim, alegrias sim. assim que que que, que se tornam um o surf tão diferente, é, né? É verdade. A gente fazer parte do surf e acaba in, nos inserindo assim, em histórias é. e momentos na vida que só realmente o surf vai funcionar. É. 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 Até eu... as roubadas, coisa boa. coisa visual, é, é. momentos coisa na praia. Coisa que Você falou da... forou o pneu lá na Indonésia, né? Eu tenho uma contando. passagem: fui, eu fui, fui campeão brasileiro em Ubatuba, aí eu tinha um fusquinha todo velho, né? Aí eu fui e na volta voltou. Eu, Serginho Ratinho, uhum. é, o cinegrafista, o Petit, menino do Rio. E o Orá Seixas, que é primo do Raul Seixas, né? Voltamos pela Rio São Paulo, que ainda não tinha, né? Sabe quantas vezes furou o meu pneu? Se o teu pneu da van era careca, o meu foram Furou 14, vezes, e, né? 14 não, vezes. Não, mas a nossa trip foi de o quê? Uns 10 dias, que... é. até mais. Não, não, a minha foi só... Eu saí de, saí, foi é, uma viagemzinha. Uma viagem aqui pro Rio, né? Uhum. E aí, toda vez, Fusquinha. às vezes gente o, o o pneu do carro e o step também, entendeu? Aí alguém aí tinha, já... Aí já... Aí é tinha que alguém pegar a carona, <laughs> né? E uma, uma, não, cara, interessante eu já até contei isso aqui, tão legal. Aí tava, era verão, o campeonato, depois virou para ser tu, no inverno. Eu tô acho que na na do Picuruta, não foi? Eu não, eu acho não me lembro que foi, eu que vi essa, né? eu lembro Aí dessa a história. galera foi, era que hoje os eventos normalmente são assim no inverno, que tem mais ondas, né? Uhum. E aí um calor danado, os caras foram, como é que se fala, cair no brejo, né? E aí, dois pegaram hepatite, entendeu? Pô, eu nem sabia que era hepatite, era tão moleque, né? Assim, mas loucura, né? Essas viagens assim, quase do que achava que o pneu careca não ia furar, não, ia ser legal. Mas... Não, só histórias que só o surf proporciona, não tem como, né? É. E todo surfista já viveu. Cada surf trip aí que a gente faz. Você que... tem visto sim. o Aloha Podcast? Que... Quem assisto é? alguns, sim, assistiu do Picuruta. Picuruta. É, é, se, do ele, Julinho, se ele fosse. O Chumbinho. Chumbinho, né? O Picuruta, se ele fosse assim, trabalhasse na televisão como humorista, eu acho que ele ia, ia ser. Ele <laughs> com tem com te, uma é velocidade na brincadeira dele. Aí. É porque assim, eu conheci o Picuruta ah. nos anos 80 ali. Ah. 80 e alguma coisinha. E conheci na guarda do Ibaú. É, com o pai então, dele. Então, é, ele ia até. Pai, mas ele ia muito mais. Até que a galera, o Almir, tinha aquela galera. Que família de, de surfista, né, cara? É, nota 10, né, cara? Não, conheci nosso, bem, Talento, o, né? É, é, muito legal, assim, talento e tal. E o senhor Alexandre morou na guarda, né? E eu conheci muito Picuruta ali, com a galera de, de Santos. Ah. Tinha a galera de Santos, aí tinha a galera do Rio, tinha a galera da que ia lá para guarda, que o circuito brasileiro começava ali no sul, nos anos 80, né? Então, chegava janeiro, tava todos lá, da galera do Rio, do... De, de, cara, os Brasil OPs, né? os o Brasil inteiro. O OP, O OP do Sul. É. né? Isso, isso, isso. E aí eles ficavam ali na guarda, né, galera? E, cara, eu via cada cena. Eu ria muito com o é um... Cara, o cara é... Figura, é, né? figuraço, né? <risos> <risos> muito <laughs> irado. Quem muito são os caras, assim, históricos lá do... Personagens lá não só do Sul, é, de Santa Catarina e também ali do Rio Grande do Sul. Quem você uh, Do Paraná, seria o Peterson Rosa, né? O cara assim mais famoso. Sim, sim, o Peterson o Bronco era sinistro. Era o né, Bronco, cara? né? É, conheci ele molequinho, de Floripa, no Mar Cascudo, assim... Quebrando, né? Quebrando. Ele quebrava é. as pranchas também, né? Quebrava tudo, quebrava literalmente. Tudo, né? E de Santa Catarina, quem são ah, os? Assim, o tem os destaques, né? Ali é. foram Teco, Neco, foram os. Neco, o Neco, Neco para mim, é Quando eu fui disputar bem. o Mundial de Porto Rio, quem passou a para, Ele era tão pequenininho, quem passou a parafina na, na prancha ah, antes da é, final é. foi ele. né é. Sou muito amigo dele, admiro ele. Tem até uma prancha que ele ganhou. Que ele disputou o CT, né? Que eu acho que ele ganhou lá em Hampton Beach, né? Não foi que ganhou lá? Parece é, ele sim, ganhou uma é, etapa é. lá, né? Ele é extremamente radical e eu me lembro de um episódio que passei com o Teco Nova com o Neco, né? Era para acontecer o Ed Aical <coughs> e o Mar era para subir no período da manhã, já começar grandão. Deu, assim, 10, 11 horas, cancelaram o campeonato, né? Quando cancelaram o campeonato, cara, cara, meu irmão, o Mar começou a subir... Subir, subir, a Bahia começou a fechar assim, sh realmente show de horror, né, cara? É né, <laughs> o show deu, de eu, horror. Eu tava ah, é. com o Neco do meu lado, né, cara? E começou assim a Bahia fechando, fechando, né? Aí os guarda-vidas, que até o Paranaense, o, o Vitor Marçal, aí eles falaram: ó, oh, quem quiser, devia ter uns 10 caras na água, assim, Pô do sol, quem quiser sair, os jet skis entraram. Para tirar que a onda era tão grande que ela fechava a Bahia, né? E aí, quando o cara parava ali no meio, quando pegava uma onda menor, que uhum. tinha, sei lá, que tamanho tinha, 30, 40 pés, vinha a série. E aí, alguns aceitaram a sair com jet ski, outros não, né, cara? Aí, os caras do jet ski lá, cara, pode falar, deram. Um show. E não teve o Ed né? Que teve no dia seguinte, né? Mas aí, eu tava do lado do Neco, fora d'água, já tava... Pô, já dava medo, cara. Não precisava nem estar tá dentro d'água, né? Imagina dentro d'água é, a galera que não, tava ali. Não, assim, fora de controle, né? E aí... Eu, é, o Neco, é, um... Eu acho que até hoje ainda ele mantém o título do cara que mais ganhou baterias no QS, né? É? O WQS, é. a segunda divisão, não, ele acho é um, que foi, E é uma pessoa incrível ele, também, ele né? Ele tem um... Tem esse título aí, acho que ainda, até, até hoje, eu acho é. que ainda rola. Ele tinha aquele estilo, assim, tipo, ah, Petro Sorrosa, é. assim, radical, <laughs> rebelde, é, né? talentão, cada um tem, é. né? É, cada um, é. cada um. É, e, pô, eu gosto muito. É outro que outro dia eu até mandei lembranças para ele, eu tive com o Teco, né? Eu liguei para ele, queria é. trazer ele aqui para o Rio. Ele é um cara bom, hein? Neco, Ele é um cara Neco, legal aí, é, tá, feito o um convite aí. É, é. O dia que você estiver aqui pelo Rio de Janeiro, vem aqui no Aloha Podcast contar nossas histórias, Isso. Né, Isso aí, né? Da sua família, né? Cara. Esse tem muitas histórias, História. Eu né? quero aquelas histórias, a é, é faixa preta mesmo. Aquelas, é, é, é. Ah, ah, então, cara, eu... Queria aproveitar aqui e agradecer a ídolo presença da Tainá, de você. O Neca é ídolo da Tainá. É, é uma Conheceu, pessoa já deu bastante maravilhosa. Ali. né? Maravilhosa. Bastante informações é. de bateria, como ganhar é. bateria, é. como se portar é. no campeonato. E ele tem é. um sangue ali. Quente, quente, é, dentro, é. Tudo, ele é cara, sinistro. É, né? não, é. É. é uma pessoa e especial. E é, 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 é legal, eu que sou mais, bem mais velho que vocês, assim, a gente vê que na vida do que vale são esses momentos, as alegrias, as viagens, os com amigos, certeza. as amizades que a gente constrói, né? E cada um é, escolhe a vida que quer. Não estou falando em relação ao Teco, né? Hoje com... Todo esse mundo assim, a, a toda velocidade, tanta novidade, muita informação, cada um escolhe a vida que é, não é mais ou, claro. ou menos vocês. Assim? Total, com certeza é, né? Assim, cada Sim. Um, um respeitar gosta, sempre, né? né? Um gosta de onda pessoas. grande, outro gosta de onda ah, pequena, é. outro é maroleiro, outro é Big Rider, o outro é assim, é assim um é gosta nem <laughs> lá em casa, assim, <laughs> um ser. O meu filho surfa muito, quebra, dá altos aéreos e tal, mas não não é muito da competição, é, não sabe competir, é. já o caso aconteceu com a o Tainá, coisa, é. a Tainá já veio competidora, gosta, tá ali... É que depende muito da personalidade é, da pessoa é porque, também, né, é, e são fases é, diferentes é, também, é, é, Ou no caso da fase do meu irmão foi uma fase de transição assim, diferente, e eu já vim numa uma era ali do surf feminino, que não tinha muitos campeonatos no feminino, aí comecei no masculino, então, realmente, foi algo mudando, assim, e hoje em dia tu vê o circuito que tem, né? Então, é. são fases diferentes, eu, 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 são pessoas eu, eu, a, também, as né? As pessoas, quando tinha o... o a, agora, as divisões estão mais, é, como é que se fala assim, é, a WSL fez essas três divisões, assim, que fica mais organizado, né? Porque quando você tinha que visitar, viajar o mundo, aí vai lá é. para a Europa, mar pequenininho, aí vai para o Chile, mar pequenininho. É, era uma, aí você era pega, complicado. Era né? Eu peguei desgast, um pouquinho disso. Muito, des, muito desgastante, né? sofrido. Se você não ganha, gasta tanto dinheiro. Aí suga muito do atleta. né? É, eu ondas eu passei eram... um pouco disso no início, ali que eu comecei a competir em alguns QS. A gente foi assim para a Europa. Chegou aí Onda é, pequena, água pequena, fria. É, difícil, né? é Uma vez eu fui para Galícia ali nossa água super gelada uma das águas mais geladas que já já Espanha, entrei né? assim. nossa Espanha, uh -huh, sim da Espanha, né? Espanha também Espanha. na Irlanda aí também compensou água, água super gelada nossa é. uma marolinha, acabei não me dando bem naquele campeonato e foi é, mas bom. através Faz das sorte. derrotas que você consegue suas vitórias é né? e esse ano eu derrotas, consegui né? me classificar para o Challenge. ano que vem já tem para competir em outros lugares né então oh, eu desejo boa sorte Muito e para finalizar essa, é legal, né? Outro dia tivemos o Ryan também, o Alex, pai dele. Ah, fiz a legal, mesma coisa, sim, entrevistei sim. ele, moleque <laughs> maneiro, né? Chama o pai muito, porque muito. A, a, a força da família é fundamental, né? Até porque nós somos bem jovens, assim, né? Então, atrás de toda a história que a gente vem construindo, tem os pais que são é. os pioneiros disso, né? É, não, não só pioneiro mas dá mais uma segurança, né? Quando sim, o pai viaja assim, né? É, psicologicamente, para decidir a prancha quando perde é né? sempre bom a família é a base de tudo para mim a minha família é a base da sociedade enquanto Senhor. que as famílias estão bem né? assim todo mundo trabalhando Sim. todo mundo com objetivo é, todo mundo fazendo esporte, assim a família progride né claro. quando as famílias não estão assim em harmonia briga é, conceitos ruins não está legal, né? como existem casos assim, infelizmente, aí fica mais difícil de progredir. É, a energia né? não fica boa, está é, complicado. Tem que virar tá boa, a chave. A flui, né? Com e certeza. Eu queria te perguntar, o que é, é uma pergunta que eu não posso sempre falar aqui: o que é o aloha espírito para você? Cara, o aloha é tudo de bom, é tudo positivo. E é a cara do programa aqui, é, né? Uh -huh. é. é a cara, é a sua cara. É a sua, Ele exatamente. Era, não tinha um nome melhor é, o pro programa. É, é, é a cara do surf é porque, também, né? É eu, eu já falei Vibe isso bom. até algumas vezes. Quando eu fui para lá, é, o cara falou, Alô, aquela vibração legal, dividir alegria, tudo, né? Aí eu sem querer, é, eu dava um informe na rádio, que eu fazia por hum. telefone. Aí depois a Rádio, Cidade, rádio Maldita Fluminense, claro, isso, né? muito uhum. tempo atrás. Rock and roll rock and puro, tequila. rock and roll. Aí, eu, coisa, aí virou né? minha assinatura, né? Uhum. Aí pensando qual seria o nome do programa, né? Então a vibe é Aloha. Aloha é. com o Rico de Souza, é, combinou 100%. Eu queria agradecer a minha equipe e você que está nos assistindo, gostou da entrevista deles aí. Quer pedir para se inscrever aí. É, no nosso programa no YouTube ah. né, no Instagram dá aquela força tocar dá o um sininho like, né dá o né, like, dá o like né, se inscreve no canal é, para não perder é, né não é, perder não, nenhuma louha é quem, quem, quem não sabe né mas é difícil poder queria agradecer a simples reserva ao Aí, falou, acabou de chegar o gurumê aí. é O gurumê, aí, Traz ah, o gurumê aí. É. E é, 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 é legal aqui que é. a gente recebe com carinho. Eu também não sou um cara que sou polêmico, eu não vou no... no é, tem vários tipos de jornalismo, eu não vou lá claro. naquela ferida quer saber é, porque eu. Né? Não, aqui é flui, quer falar, Fluid, fala, exato, não quer falar, boa. não fala, é só alegria. Tem que aqui. ser assim. Não, cara, aqui tem tá, que estar tá de bem com a é vida. É melhor, né? né? Melhor, ser é é, assim é mais. É a vibe positivo, da loja. É, né? é a vibe Mas, da loura. Não né? então, <laughs> sairia desse espírito. É, né? eu, eu sou feliz de ter o meu filho o Patrick, hoje ele não está aqui. Tenho... O, tó, o o estúdio aqui nos recebe o Paulo Pô, também legal, né tem o Abner legal, que aqui. que faz os cortes né e está indo muito bem cara eu vou para para qualquer lugar estou no cinema já fui na piscina da grama aí eu tô vou no é, todo mundo gosta né na cara? piscina nós estávamos lá né aí é, ah, é então... ela competiu lá foi muito é, maneiro, foi, né? Muito, muito legal. É. Nossa, eu fiquei impressionada, assim. Foi algo que... Parece que, que tá na tá Maldiva, uhum, né? É. Não é só a onda, né? O entorno, né? É, e, é, é, e é legal que você vê. É, trouxe o Burle para cá. Ele deu uma entrevista maravilhosa. O Evandro Mesquita. Fiz uma mesa só de ondas grandes, entendeu? Com vários Tirado. caras falando sobre... Olha só olha, só. olha Tem só. que tá chegando olha, aqui, olha cara. Olha, só, olha lá. Que é isso! Nossa. É o paraíso. Nero, olha aqui, ó. Mostra aí pra galera. Olha aqui, ó. ó. Delícia. Olha ah, isso. É, Deu d'água show de horror aqui. Show de <laughs> ah, alegria. Obrigado, mas, Gurumê. Mas né? dentro d'água também tem muito é cheio, coisa né? boa, né? De, de dar coisa. água Aí, na boca, hein? E Aí. o cheirinho Aí. também fresquinho. Nossa, é, tá né? muito coisa linda. É legal, né? O Gurumê, né? Que o Mário e o Gê são surfistas também. Né? Ah, é? é? é legal. Ah, que legal. É o cara. da grande, parceiro boa, do Que burro, legal, né? maneiro. Então é bom a gente ter esse agradecimento aos patrocinadores que... Para acontecer isso aqui tem sem que ter dúvida. Gra é, gratidão. Sem patrocínio De, fica mais difícil é, as não, coisas. É tudo caro. É, é, caro, é o que é está acontecendo né? agora. É um nosso que é agora é o, a questão de patrocinador. Não, Estou né? é, pedindo aqui um papel. É, aí você vai me ligar. Aí, gurubé. Aí, rico de é. sono. Mandou aquela vibe é, lá, né? Porque, isso aí é, é que ano que vem temos o Challenger, é, né? É, Os é, cursos não, são é é bom, complicados. A gente que assim, tem essa vibe do alô, quer ver todo mundo feliz. Legal. Né? Tudo, legal, bem, legal tudo bem, né? Lógico. Tudo maneiro. Então, falou. Cachote. Oh. Tá? Fala, nisso, como é que foi o Cachote? Cara, da é. De é, de é, de é... Que... Como é que cara? Pô, você virava aqueles quebra-pouco. então tomava... cara, é um apelido que vem desde criança mesmo, cara, ah. de muito pequeno. Cara, começou meio que talvez, eu acredito também que a minha mãe tinha uma verdureira na ah, época. Então tinha os caixotes. <laughs> talvez sim, aí um chamou, eu lembro que foi assim, aquela história que tu fica. A pior coisa que tem é botar uma, chamar um apelido ali e o cara não gostar, ficar indignado e como Aí pronto, pronto. Aí, então, aí acabou. Aí ferrou, né, cara? E foi assim, aí, né? Vai ainda aí entrou o surf junto, porque a onda fechando tem aquela história do caixote. É. Eu acho que misturou e foi tudo não, mas, meio que junto. É, o negócio e... é não ligar, né? Cara? Exato, é. cara. Eu sei que passou aquela minha, esse apelido veio. Daquela galerinha de infância que hoje já não, não é mais, mudou para a minha galera do surf, continuou apelido, cara. E eu não consegui é, é ler Sabe o que é legal? Você é Mário Antônio João Nego, agora caixote rico, é o seguinte, né? É, Também, o, o meu eu já contei aqui, era de uma revista que chamava Riquinho, ah, de sim. quadrinho, né? Sim, sim, Nos anos 70, né? Sim. Aí depois virou. Fui é, promovido para rico, né? De rico para E gostei, é um nome fácil lembrar. Pô, legal, é ótimo. Né? É. Eu já, lógico, ficava meio assim no começo, fiquei meio indignado. Se tal, o Picuruta tá sabe, põe, tu não, tá não, arrumado. Aí, aí já foi, já era. E então, até hoje virou obrigado e é aí, isso. Obrigado. Muito obrigada. Que, que bom, espero que vocês gostem aí, entendeu? Foi um prazer. Seu, prazer. Gostou do papo? Muito Foi legal, relaxado. muito legal. Alegria total. Total, Nossa. aloha total. Então, é isso aí, galera. Valeu. Muito obrigado aí. You. Nós.